O que que fizeram? Tiraram as lenhas. O Eric tá tirando as lenhas. Ô, Eric! Ora, Eric! Ai, eu nem tenho Ah, tá louco! Deu mó trabalheira! Olá, olá! Pode colocar de volta, Eric. Vai, Gaúcho. Pode colocar de volta as outras lenhas. Vamos lá, Gaúcho, vai. Vamos lá, Gaúcho. Não, eu quero entregar isso aqui quando tiver na live. Eu quero entregar isso aqui quando tiver na live. Tá bom. Quem vai apresentar a live? Já começou? Já estamos em live? Aqui, Rovner. Estou aqui para aterrorizar os piá. Já estamos em live? Vamos lá então, Gaúcho. Já pé de barranco que não tem ali na Tá. frente pra mim. Só deixa eu ver onde é que a gente tem que entregar. Vai, Gaúcho, acelera esse bagulho. Pesado, eu Onde vou tem dar um que ir para rude. entregar? Deixa eu ver. Eu vou ver aqui para marcar o local aqui. Cerca Onde é que de fica aqui, madeira. mano? É pau? É. Deixa eu ver aqui. Ah, mas pau inteiro não vende? Madeira pica-pau. Eu acho que é madeira pica-pau que tem Não, que lá no entregar. Madeira Pica-Pau só vendo os pica-pau. Nós já estamos em live, então. Eu acho que é nesse madeira pica-pau. Me manda o link do live pra mim ir lá e assistir. Eu também quero o link. Marquei o local. Enviei lá, enviei em live. Meu uns status. Não, Me enviem aí. Ah, enviei em live. tá, achei. Olha o João. Vou entregar, vou entregar. Olha lá o chat dessa live. Ah, vocês colocaram aí, meu coisa. Eu tô vindo nos barrancos, dá uma olhada aqui. Vamos entregar lenha, vamos entregar lenha. Ô, mas você viu que esse bancão do CCBT é rebaixado? Onde é que o Eric tá indo desse CBT? Tô nos barrancos, eu já falei. Ô, a qualidade tá boa, hein, João? Ah, eu tô na coisa dele Qualidade tá aqui boa, já. hein? Ô João, você acha que é sério a gente fazer um Demovia. desafio? Uma beleza. Você acha que Vou tá mandar o precisando, link tipo, de da um live. desafio aqui ou não? Vou mandar o link da live. Ô João, então me diga uma coisa, você acha que estamos precisando de algum desafio pra live aí ou não? Porque tem uns barrancos bonitos aqui, louco. Tá Precisamos de um louco. desafio de like, Vai, rapaz. eu vou. Não, vou esperar. A decisão tá na mão do Gaúcho. Gaúcho, você acha que tá. Que, tipo, só jogar farm é comum demais. Você acha que não seria bom um desafio? Eu acho que a gente deveria fazer uma coisa bem legal. Entendeu? Tipo, uma coisa bem desafiante e desafiadora, entendeu? Uma É? coisa bem incrível. Tipo o que eu fiz hoje. Ninguém nunca fez isso aqui num Jerico. Vem aqui onde que eu tô. Ninguém nunca fez isso aqui com o CBT. Calma aí. Eu tô compartilhando o link da live. Eu caí, é diferente. Mas bate. Não, tá Ô, louco, tá Matheus, louco, vem Pia. aqui de tapa no não, tá CBT. louco? Ah, Vamos peraí. compartilhar pra todo mundo, gurizada, a live. Vamos compartilhar pra todo mundo a live. Vou compartilhar no Face, no Brook. Compartilhem pra todo mundo a live. Vou compartilhar no Facebook. Eric! Didi. Eu já sei onde eu vou compartilhar com isso. Deixa aí, Matheus. Eu vou compartilhar no Discord de Minecraft, velho. Bah, tá acabando energia aqui perto de casa. Tá acabando energia aqui perto de casa. Não sei como ainda não acabou aqui em casa. Não vai capotar, não. Eu fiz bem essa troca. Viu, Gaúcho? Teu CBT foi pra bala. Nossa, aqui. Não precisa virar, eu sei onde é que eu tô indo. Gaúcho, Não se teu CBT preocupem. foi pra bala.
Como assim foi pra vala, meu CBT? O Eric descarregou, o Eric desceu aqui. Não, o Eric... Deixa eu ver os comentários da live, quantas pessoas tem. Não, Eric, você desceu por aqui ou por lá? Por onde que você veio? Eu veio o quê? Foi nessa curva aqui. Onde é que? Uma curva aí. Que loucura! Não, tem que tirar esse CBT daqui antes que o gaúcho fique louco. É porcaria! Então tire, vai lá, Matheus, pode tirar o CBT, eu não vou mais fazer isso com o CBT, coitadinho do CBT. Porcaria, atolei. Salata, velho. Atolei. Atolamos o Jirico. Nossa. Atolamos o Jirico. Falei que tava pesado aí, ô gaúcho. Ele tá com o demônio. Falei? Ele tá com o demônio. Olha só ele levantando. Olha que loucura. Isso que eu chamo de um baita de um Jiricon. Ele tá meio sujo, né? Mas, meu Deus do céu. Pera aí. Não usa o Rai, não usa o Rai. Vamos chamar o CBT pra nos ajudar. CBT? Ô CBT! CBT! Dá um cheio aqui! CBT! O CBT tá saindo da vala, pera aí! Olha. Ele também tá saindo da. Ó, já desatolei. O CBT agora, tá saindo agora, da vala. Agora o bagulho é pegar a velocidade. Ó! O troço agora é pegar velocidade. Mabate. Tamo de novo na luta. Ô, João, pra mim tá travando tudo tua live. Pra mim tá tudo embaçado, velho. Pra mim tá certo. Não, já era. Nossa, tá tudo embaçado. Né? Uhum. Deixa eu mandar pro Vitor. Não. E isso que ele falou que o dele rodava de boa. Né? E rodava liso, ficava perfeita a imagem. Tô vendo que tá perfeito. Tô vendo, liso. O meu roda perfeito a imagem. Eu só. A teu. Antena, pra você ter ideia, eu só enxergo a bolinha. Né? É só isso, mano. Mas o meu já tá. Ô, o meu tá no computador que tá tudo embaçado aqui, cara. Tá tudo embaçado pra mim também. Tô enxergando é nada, mano. Tá tudo com aquela. Pá, você tem que dar uma diminuidinha. É falta de vídeo lá no coisa, João. Aquilo que eu tinha. Tava acontecendo no meu ontem. Ele embaça. É. Qual é dá uma diminuidinha ainda com a lei gráfico no teu farm. Em cima? Tamo ainda com a lei em cima? Tá. Caindo tudo, tá? Viu, gaúcho? Já era. Deu perca total no CBT. Mano, tá quase caindo, cara. Nossa. Como assim deu perca total no CBT? Como assim deu perca total no CBT? Deu perca total. Foi sofrido pra conseguir esse CBT? Não me diga uma coisa dessa. Deu perca total. Ô, Eric, compartilha a tela aí. Deixa eu ver esse CBT. Vai. Eu tô no... Tô vendo o terreno aqui de... Ô, pera esse... Aí, não pare, não pare. Eu parei aqui. Mas também não arrumaram aqui o. Pega no ar! A trava do acelerador desse jirico, eles não arrumaram. Do bagulho aqui. Olha, mano, olha como tá a carga, cara. Vamos entrar na estrada agora, vamos entrar na estrada. Segura, Nor! Pega! Agora ninguém mais nos segura. Tomamos uns 30 por hora. Tombamos de novo. Ah, mas também quem foi o mongolão que deixou isso aqui no meio da estrada? Então vamos com uma carga perigosa. Não! Gaúcho, quem foi o mongolão? Não, deu perca total na CBT. Foi o Matheus que deixou isso aqui, ó. Foi o Matheus que deixou isso. Chama o CBT. Deu perca total, mano. Como assim perca total? Isso, destomba. Vamos continuar a viagem. Foi o Matheus que fez. Foi isso eu que eu chamo de uma baita viagem. Que foi eu que fiz? O Eric desceu com a cavala pro CBT que meu... Vai tombar, Matheus. Vai tombar. Ô, Jiricão, vai tombar. Ô, Matheus, não foi você que deixou o bagulho lá?
Vamos só dar uma quebrinha de asa, só pra quebrar o clima. Vamos virar pra... Gira, gira. Salve pra toda a rapaziada da live. Ai, salve, segura, salve. Segura o CBT. eu não quero saber o que aconteceu com o meu CBT. Eu tô ficando com medo. Eu vou ter que andar agora. Ô, no Jerico só. Pega lá o banco. Pega o banco lá, João. Pô, agora eu quero pegar a velocidade. Agora eu quero pegar a velocidade. Ninguém vai agora nos segurar agora. Agora o Jerico mais rápido dessa cidade. Daqui a pouco você vê um Jerico voando. Vai, Jerico vai. Do Papai Noel. Tá subindo. Vamos dar um quebra de asa. Tá. Ô, Matheus, vai lá na colhedeira. A colhedeira precisa de bazuca. Tá bom. Aqui eu tiro ele lá por baixo. Nossa, tombou. Meu Deus. Não tombou, não. Aqui é bom, né, motorista? Tombou de lado. Ah, mas se fosse eu, não tinha... Ô, que massa você tá fazendo? Não, ah, ok. Matheus, não. Acho aqui. Que eu vou ter que virar aqui agora. Upa! Vira. Ah, não tem problema. Não é nosso terreno. Eric, como é que sim? Eu vou bazucar? Ah, como bom. Que eu vou bazucar? Só falta que nós fique atolado. Vai ficar atolado também. Não, vamos eu ficar atolado. Tamo com João peso Dias, pena. Vai ficar do lado. Isso aqui é tudo culpa dos adesivos que colocaram aqui. Esses adesivos aqui são pesados. Eu já disse pra vocês que esses adesivos são pesados. Vocês não me escutaram? Colocaram esses adesivos, um monte de potássio. Um Jerico de verdade não tem adesivo. Ô, oh, oh, rapaziada, o gaúcho. Ué, mas embora, mano. Como que eu vou sair daqui? Tem uma pessoa assistindo, cara. Tem uma pessoa assistindo? Duas? Aí, tá eu só tô... eu assistindo. Vamos compartilhar, gurizada. Vamos compartilhar. Tá só eu assistindo? Tá aí, eu tô assistindo, desgraça. Agora eu parei de assistir. É, então. Ô, gurizada, vamos compartilhar a live. Vamos compartilhar a live. Não. Vou parar agora. Eu tô deitado no W. Eu não vou parar agora. Isso não é um momento de parada. O motor desse Jerico aqui deve estar todo destruído. Está andando uma meia hora já. João, olha pra onde que o Eric tá indo. Esse motor aqui não foi feito pra puxar tanta coisa. Ô, João, veja quantos likes tem na tua live. Ah, vai. Ah, o João em segundos passou eu de coisa já. Vou ter que pegar o John Jr. Perca total no Massi. Não, vamos catar o John Jr. então. Deixa o bazuco lá, pode deixar. Tá não, sem condições. O John Jr. é meu. Ih, teu conhecido. O João me deu ontem. Aham. Ô, João, é verdade. Dá pra mim. Ah, é, meu... eu ganhei meu CBT depois de muitas horas de trabalho cortando madeira, pau podre, um monte de pau, eu derrubei, eu fiz o projeto Amazônia. João, olha onde que o Eric tá. Ei, eu não tô em lugar nenhum. Mas aqui tem, eu já vim testar, tem parede. Louco, mas cadê a bazuca? A bazuca, João, pergunta pro gaúcho. Sabe assim, não, é que tem uma pessoa assim, chamada Matheus, Gustavo Müller, assim? Que algum só... animal não, deixou no meio do no meio da estrada a bazuca. O gaúcho acabou capotando? Eu não, vou botar aqui de perto. A verdade deve ser dita. Matheus ocupado.
Não adianta tapar o sol com uma peneira, a verdade deve ser dita. O cara que deixou aquela bazuca... Eu tô seguindo um ponto verde. Os meus amigos lá da estação espacial desceram um laser verde pra baixo e daí eu tô seguindo. Tá meio escuro, mano. Olha, mas deve ser. Bota de moderador? Oh, esse motor aqui deve ter uns 13 CV, ele tá puxando uma baita carga de madeira. Ter que catar o CBT e sair lá naquela estrada lá na frente, Matheus. João, olha no mapa, João. Não, eu vim testar aqui, mas tem parede invisível no final do mapa. Você não testou só com o CBT? Não foi só com o CBT que eu testei. Eu só quero um pegar uma estrada. Só tinha árvore de no outro. Não. Mas daí o 8R tá aqui na bazuca já. Eu só quero pegar uma estrada pra acelerar pra caramba. Eu só quero pegar uma estrada pra ir a 1000 por hora. Vocês vão ver eu correndo com essa tobata. Vocês vão dizer, é um pássaro? É um avião? Não, é uma tobata capotando. Não, é o gaúcho. E pelo jeito, é o gaúcho dirigindo. Não, é o mais barbeiro da região. O mais barbeiro da região. Epa! João, que 8R vai ficar na bazuca, mano. Acelera. Mal, você tá lá quase pra fora do mapa? Quase, não joguei fora do mapa, você vai buscar. Babão. Cê não? Tá louco? Nós cruzou o mapa. Não, pela estrada é muito chato, daí pega muito trânsito. Meu favor. Deu uma bugada monstra pra mim aqui. Pra mim também. Bugou. É que a gente tá buscando campo novo, entendeu? Tipo, ninguém nunca veio pra esses lados do Mato Piba ainda. Nós tá desbravando. São muito desbravadores. A traseira tá indo empinada. Ainda bem que o motor aqui é bom. Senão essa tobata já teria capotado. É sempre bom ir pelo mato, que aí tu não pega muito trânsito. A estrada é um pouco desfavorável, mas nós tem aqui um jiricão que aguenta tudo, é mais um pouco. Só dá uma boa freada aqui, pá. Só não afreia tudo, senão ele atola. Acho que uma madeira voa aqui na minha cara. Não, daqui a pouco eu vou perder a cabeça. Tá, cheguemos. Eu acho. Tomara. Ah, não, que tem um barrancão desses. Ainda bem que avisaram que tinha um barranco. Agora, a gente desce ou não desce? Eu acho que a gente desce. Vamos abrir uma votação aqui. A gente desce ou não desce? Pera aí que eu vou pegar a velocidade. Vamos ir voando. Você segura que vamos quebrar uns feixes de mola. O bagulho agora é pegar tração. Tração é tudo nesse momento. Vamos acelerar. Gaúcho aqui não é regão. Meu Deus. Caímos. Calma, vamos. Ah, não. Ainda bem que isso aqui é antitombamento. A gente desenhou uns pezinhos do lado. Vamos entregar um pouco de lenha. Mas tem lenha pra cortar aqui ainda, né?
Tem um monte ali pra cortar e colocar no jirico. Vamos entregar a lenha agora. O troço agora. Será que é aqui que tem que entregar? A carga é muito grande. O local não foi feito pra tanta que lenha. Que foi essa travada? Quantos MS tá aí, Matheus? Aqui tá... tá 40. Mas onde que tem que entregar? 50. Oi. Opa. Vai. Vê onde é que tem que ir. Travou o jirico, deixa eu tirar ele. Vai ver que eu vou tirar ele. Viu? Agora sai, agora que eu tirei o jirico dali. Fiz todo o trabalho sujo. Olha só. Olha a potência desse jirico. Tá levando tanta pouca madeira. Não vai capotar. Fazer a curva um pouco maior, pia. Espera aí que eu quero entrar pra fazer peso. Espera, senão vai ter pouco peso. Vai. Mete ficha. Segundo os caras da estação espacial, era pra ser aqui. Não pode ser. Lá dentro onde? Mas não pode ser. Tá, e como é que vamos colocar o jirico aí dentro? Tu tá louco? Isso aí não foi feito pra esse tipo de veículo. Ah, bom. Ah, então dá pra vender sim. Deixa que eu vendo. Já vendeu? Sim, tu... aê, 14 mil conto. Ah, não. Sempre faço trabalho duro. Ó, 14 mil por carga. Dá uma boa grana. Não. Agora nós vamos acelerar. E vamos capotar sem nada. Acho que tá muito ruim de direção. Que loucura. Puta merda, mas precisa. Acho que o jirico foi... o jirico foi feito pra andar sempre com um monte de tábua, um monte de madeira em cima. João, olha no mapa! Oh, meu primo entrou na live, um abraço pro João aí. Tá na live aí. Manda um abraço pro João, gurizada. Um abraço pra você. Ô, o que eu tô batendo aí? Vocês estão loucos? Eu foguei. Me afoga aí um pouco. Vocês querem embalar, né? Olha esse cardan. Olha pra baixo, piá. Olha esse cardan, piá. Esse cardan pula mais. Tá, mas virou brincadeira agora? Será que não, eu vou ter que descer? Vai que eu vou empurrar, Será que eu vou ter que descer? Essa sobata é duplada? Claro que é duplada, senão ela não puxaria toda essa lenha. Vai. Não, vai, acelera. Deixa eu alinhar bem aqui certinho. Vai dar uma embalada monstra. Experimenta descer. Desça, homem. Daí eu vou empurrando a veja MLG. Desça pra ver, aqui tá sobrando motor. 40% que ele usa. Sobrando motor? Aqui tá. Sim. Ah. Ih, vamos atolar, tô vendo.
Já tô vendo aqui nós ficar sem as rodas. Deixa que eu dirijo, piá. A partir daqui eu dirijo, já que eu perdi meu CBT. Prêmio Consolação depois que eu perdi meu CBT. Oh, ninguém vai me ajudar, não. Agora tu fica aí, tu. Não há quem aguente. Sim, não vale. Isso aí é rack. É rack? Você carregou como essas madeiras em cima, ô... Gaúcho? Ah, eu dei meus pulos. Ah, cedi, eu não posso dar. Ah, tu faz o que tu quer, piá. Sim, com esse piá dirigindo aí... Piá movido a cachaça... Ô, João. Deixa eu ver quem tá nos comentários. Deixa eu ver quem tá nos comentários. Vamos tentar achar alguém que esteja nos comentários. Um abraço pro... Tá, o Tocine tá aqui, né? O Tocine tá aqui. Ô, oh, capotou, não! Por hora agora abusar, pegar sem capotemos, não! Capotemos ela vazia. Ah, mas tu é um cajaceiro mesmo, tio. Capotemos com ela vazia, ó. Eu vou descapotar eu, mas depois eu dirijo. Que tu tá louco, hein, piá. Calma aí que eu buguei. Olha, mano, sou eu. Calma aí que eu buguei, calma aí que eu buguei. Eu tô bugado. Desbuguei. Ah, não pode que eu encaie aqui. Não pode. Faltando 2 metros pra sair do terreno, eu encaio. Ô, João, esses BF daqui se comprou no Paraguai, né? Enjoado. E os pneus do CBT que vieram no Paraguai? É Firestone, pneu bom demais. Ô, oh, sabe o lance que eu falei que eu tinha convertido o CBT da Fast 17 lá? Eu tava mentindo. Eu sabia que não podia ser verdade. Naquele tempo eu nem sabia converter mod. Né? Vamos ver os vídeos do Pia aqui, ó, do polaco do Farming. Primeiro vídeo, jogando Free Fire pela primeira vez. E o vídeo é ele jogando, ele andando de bicicleta. Mini Edit 01 Polaco do Rio. Ele andando de bicicleta. Livezinha de CS. Uma semana atrás. Livezinha, ah, um dia atrás. Tá, mas é Polaco do Farming ou Polaco do CS? Pois é, isso que eu não queria colocar farming no meu canal. Olha, eu acho que tu... Polaco multifunções. Coloque Polaco Gamer. É, eu acho que Polaco Gamer seria legal. Eric Gamer. Mas sabe o que sabe o que eu acho que seria legal também? Fazer que nem o Pia disse... Fazer aquele lá, o polaco, o gaúcho e o... Não, como é que era? O polaco, o gaúcho, a criança... Não, piazinho não. O polaco, não. O gaúcho, a criança... E o piazinho. E o piazinho. Eu acho que seria legal alguém dar o canal pra isso. Colocar, daí nós faz toda noite live de farming. Nesse canal, o polaco, o gaúcho... A criança e o piazinho. Não, fazer assim, nene. Tira a opção de funcionário pra mim, João. Tira a opção de funcionário. Tô na colhedeira, esperando o Matheus vindo bazucar. Quem tá mexendo no meu CBT?
Vocês estão loucos? Querem perder João, as pernas? Que opção de funcionário? Olha, eu já aviso que ele tá sem freio, eu não me responsabilizo por pedras quebradas. É, sem freio, calca aí, porra. Louco, o João deve estar chorando de dar risada. Fala que nem aquele piá lá. Ah, Jirico é peixe, né? Jirico é peixe. Jirico é peixe. Não, você me acolheu desse tamanho sem GPS? Ah, então vou deixar. Vocês estão fazendo live em mais canais? Não. Tipo, tem mais de um canal fazendo live? Não. Só no do Ah, bom, se não. Se não, eu colocava o meu canal também pra fazer live. Que eu tô com o OBS pronto aqui, se vocês quiserem. É, vai crashar meu farm, melhor não. Já tô pedindo demais isso aqui. O FPS tá mó bom pra mim. Como é que tá o FPS de vocês? Calma aí, piá. Tem que levar lá no fundo. Deixa eu levar lá no fundo. Fundo. Lá no fundo da grota. Foi criado na campanha. Colocaram música na live ou nem isso? Vocês são todos uns carreiros. Não, vocês nem botam música na live. Quem quer me ajudar a carregar todos esses pau? Esses pau aqui. Quem foi o animal que de... Eu acho que foi o mesmo que deixou a bazuca no meio da estrada. É? Pera, a bazuca fui eu. Agora eu acho que eu vou colocar os pau inteiro. Eu vou colocar os pau inteiro. Eu acho que a hashtag tinha que ser hashtag peixe e hashtag pau. Já que vamos ver nos pau, tem que fazer hashtag pau. Eu vou levar os pau inteiro. Eu não quero nem saber. Eu vou levar os pau inteiro. Ô, João, pode deixar que o Verdão tá bem cuidado. E o meu CBT tá onde? Só falta que eu perdi meu CBT. Aí sim que eu castro vocês. Deu perca total. Perca total. Caipora não tem freio, o que é com o CBT? A culpa não é minha. Nem minha. Sim, não, sim. Nem a culpa é sempre de ninguém, a culpa é minha que tava lá levando madeira. A culpa é do gaúcho. Porque a culpa é minha. O que eu tô fazendo? Não tá aí, caralho. E nem vi que eu tô fazendo retinho aqui. Oi, eu acho que a gente poderia alugar uma Komatsu, aquela baratinha lá. Mas aquela que corta, não aquela outra lá que só carrega e enche o saco. Aquela ali, ó, a H, que não é Komatsu, é aquela do Paraguai. Laranja. É a HR46X. Pra alugar ela custa... 14 mil. Tá, Bê? Por que meu CBT tá na loja? Não, fiz nada. Ah, que legal, que legal. Daí que deu perca assim. Total na CBT, mas o João redefiniu daí. É isso. Tô vendo aqui que ele tá quebrado. Tá. Bonito fazer assim, bonito. Olha que as colheitadeiras estão passando por apuros. Que? Eu tô correndo bem de boa aqui. Quem quer me ajudar aqui a cortar fora tudo isso aqui? Que eu vou fazer tudo pedacinho. Quero nem saber. Fazer tudo pedaço de 2 metros. Verdão! 1, 2, 3, 4. Ô! Ô, pesado, é pra deixar palha ou não? Não. É? Vocês estão ouvindo eco algum barulho fora? Ah, eu tô deixando palha na colhedeira aqui. Ah!
Foi mal. Oh, vocês colocaram meu canal na descrição ali pra ajudar a comunidade? Ou nem isso vocês fizeram? Ah, eu tenho que dar tudo de mão beijada. Ô Matheus, até onde eu fui com a colhedeira dá 50%, ali. Agora eu tô voltando e nós deixamos o caminhão perto aqui. Uhum. Entendeu? Daí vai e volta, enche. Uhum. Tá, o Verdão Matheus? Tá aqui comigo. Verdão. Por quê? Vou pegar esse Verdão, eu vou jogar lá nos cafundó do diabo. Não. Eu vou ficar dentro dele, não vou descer. Se o João pegar, você arranca, mas daí se o coisa for jogar pra fora do mapa, não se arranca. Vem aqui então. Descarregue. Esse tal de Verdão aí tá com os dias contado. Ô, rapaz, coitado de você se você jogar ele pra fora do mapa. Tem sim, eu achei. Tem as montanhas, que nem diz o peixe. Tenta dar tarde. Que nem diz o peixe, tem as montanhas. Ah, ele redefiniu 350, mas antes você não conseguia dar tarde. Eu tinha jogado pra fora do mapa. Ninguém me ajuda com toda essa madeira aqui, né? Tá louco? Cadê o Massi? Ah, tá aqui. Meu Deus do céu. Não, aqui eu tava no ESC. O Minho, não fazer assim, o Minho. Vira. Borta, engata. Eu acho que a gente ganhava mais se a gente transmitisse na Twitch. Aê. O YouTube João, é muito... Transmita na Twitter. Na Twitter. Na Twitter. Peraí. Transmita na Twitter. Beleza. Claro. Cadê o Só coelho? Só ordem um mandamento. Tá lá do outro lado. Vamos pôr o velocímetro aqui no 10. Não, mas tem que bazucar outra, homem. Mas o que você acha que eu tô indo? Olha! O Anasonho! Olha aqui, Eric! O Anasonho! Qual deles, João? O Anasonho! Oi, eu ainda não entendi esse meme do Anasonho aí. É, por quê? Pera, eu já te mando. Vocês falam desse tal de Anasonho aí, eu nunca... Ah, agora também não vou mais mandar um vídeo. Eu nunca sei quem é esse tal de Anasonho. Quem é esse tal de Anasonho? Meu favor. Esses gaúchos não assistem essas coisas, João. Assistir nós assistem, má. Né. Tem uns porém. Ah, rapaz, endereitar o meu cadeira aqui e só vai. Oh, seria bom se o Pia lá nos ajudasse aqui, aquele lá do peixe. Eu tinha ensinado pra ele como eu cortava madeira, essas coisas. Ele tava até me ajudando a colocar em cima do jirico as madeiras. Ah. Mas daí ele começou a dizer que meu CBT era velho, que meu CBT era velho, que era um carro velho. Daí eu já me di uma de... me afastei. Esse funcionário tá com zóia de peixe morto. Ô, Matheus, te mandei um vídeo no teu privado. Aham. Uhum. No WhatsApp, quer dizer. Pera eu pegar meu celular ali. Calma aí, gurizada, eu já volto. Já volto. Voltei.
Voltei. Meu Deus do céu. Tô aqui com uma T-280 aqui, uma Steel. Ô, oh, Ana, sou eu aqui, rapaz. Yo, aqui. A gente se viu aqui. Ai, meu Deus. Ô, Maceizão é bruto. Parece pedra. É... passarada? Deixa eu ver como é que tá o passanço lá. Você é louco, Matu. Eu passo. Pera aí. Deu João, vai fazer o quê? Ah. Deixa eu ver o gaúcho. Gaúcho! Opa! Olha o gaúcho ali. Tô aqui. Não anda pra frente, que tá sem fita as madeiras. Deixa eu apertar pra entrar. Ó, oh, meu João Dirzão. Tá bom. Ô, oh, mas o João vai fazer o que com a live? Vai deixar rodando? Não sei. Ô, oh, João. Ah, e uma boa pergunta. Quando ele voltar, vou fazer um presente pra ele aqui. O Eric já me contou o que que é antes. Uhum. Não, mas é que eu não te contei inteiro ainda, Matheus. Não me contou inteira? Não, contei só a parte de baixo. Ah, Mas que também disparei essas bolas. Ô, Matheus, podia pegar outro colhedeiro e vir me ajudar, né? Ô, pega outro colhedeiro e vem me ajudar aqui. Eu não quero... Ah, mas eu tô aqui com as madeiras. Eu tô desenhando no terreno. Eu preciso que você me ajude a escrever JK. Ah, não. Muito trabalho. A rola eu já fiz, caralho. Quê? A rola eu já fiz. Só posso escrever JK na frente. Não. Muito trabalho ficar escrevendo. Aperta esse que dá uma olhada. Eu não quero ajudar nisso. Nisso não dá, tô fora. Não estou vendo nada. Tá, é que vai lá em crescimento. Viu, gaúcho? Só não entregue o Eric. É, não entregue eu. Tá. Ô, vou ter que descarregar no chão aqui, Matheus. Mas descarregue? Não que nós não tenha juntador. Que fique avisado. Na culpa não vai ser mim. Então... Eu não sei, eu não tinha um caminhão aqui, não tinha nada. Eu falei que eu ia correr. Você faça o que quiser. Vou deixar você... comigo. Por... Com o João eu me entendo. Ah. Ó, o gaúcho, você tá ciente, né? Eu falei, o Matheus, tem que descarregar no chão. Ele falou, pode descarregar. Eu não tô ciente de nada, eu dou um passo atrás. Não escutou ele falando?
Ah, eu acho que eu já Eu tô não sei comendo de um nada. negócio. O João foi jantar, mas ele tá assistindo a live, né? Sim, ele deve estar assistindo a live. Você não respondeu no chat da live. Ele ia vir. Não, se ele estivesse assistindo, ele ia vir aqui me expulsar. Ele ia dizer, seu vagabundo. Mais ou menos. Desgraçado. Eric, eu, se fosse você, não fazia isso, cara. Ah, mas agora já tá feito. Eu também não. Eu só tô ajeitando a cabeça. Mas deixe. Meu favor, Eric, isso vai dar muito ruim, mano. Eu já avisei que vai dar merda. Se você descarregar no chão, carregue, a culpa não vai ser minha, né? Não, eu carrego. Tá bom, então. É, tu que se vire. Mas tá os dois contra eu, mas que credo. Não, não tô contra ti, mas também não tô a favor de nada. Eu sou... Nós estamos levemente... Levemente te apoiando. É, porque a gente tá te mostrando o lugar, o caminho certo. Yes. Mas que eu já fiz uma vez. É, mas vocês, foi lá, vocês gostam mais de Rukesvarna ou de Steel? Tem que ser Steel. Steel? Steel! Tá? E tu, Pia? Tu é mais de Rukesvarna ou Steel? Alô? Quê? Tu é mais de Rukesvarna ou de Steel? Rukesvarna. Rukesvarna. É que nem aquele cara, eu sei falar russo. Fala alguma palavra em russo. Rukas Varna. Tomara que ele demore um pouquinho pra jantar, porque senão não vai dar tempo de eu fazer o K. Mas vai ligeiro, Eric. Ah, enquanto ele estiver jantando, eu vou aprontar. Não, nós não íamos te ajudar em nada. Não tô me metendo em nada. Puta, mas tá acabando até o Diz da cura dele. O Diz. Acaba mesmo, é melhor que acabe. É até melhor que acaba do que o Eric fazer isso. Isso o quê? Olha, eu acho que cabe mais tronco arrumadinho do que tronco sorto. Ah, claro. É que, tipo, o sorto ele tem um limite pra colocar. Não, ele tem, não tem limite o sorto pra tu colocar. Já o arrumadinho tem um limite. Mas 14 mil conto por carga é bastante. Se tu for ver. 14 mil conto por uma carga? É pouca gente que tira 14 mil conto do trigo numa carga. É que certeza que o João tava ali desde o início. Do quê? Olha onde é que ele tá. Cadê ele? Tá ali no campo que eu tô arando aqui. Cadê você? Eu tô lá no campo da sede lá. Ah, você fez eu estragar o K aqui, louco. E eu? Aham, quase fez dar merda aqui na escrita. Que bom, então. Escrita. Tomara que dê mesmo. Não, por... acho que a intenção é boa. É, tô escrevendo o nome dele aqui. Ele vai se sentir feliz. Érica, se vire. Ou ele vai sentir outra coisa. Raiva. Vocês ainda não entenderam. Ô, Gaúcho, faz o seguinte, aperta ESC e daí você vai lá em crescimento. Pera aí, eu acho que eu entendi. ESC crescimento.
Daí você vai no terreno 16. Foi em crescimento. Agora vai no terreno 16. No 16? Tá tudo mal feito. Tá, tá laranja e roxo pra você as coisas, hein? Sim, tá laranja e roxo. Então tá certo. Dá um zoom ali no que eu tô. Sim, eu tô vendo. Ah, você falou que tá mal feito, né? Tá meio mal feito. Mas podia o que eu posso fazer? Eu tô com uma colhedeira, não tô com lápis. Ah, mas tem muita gente que tem uma colhedeira e faz um monte de coisa legal. Louco, eu torço por uma coisa, só pro João não tá assistindo a live. É verdade. Deixa eu ver quem tá na live, vamos dar uma olhada. Vamos mandar um salve pra quem tiver na livinha, live streaming. Ah, sei lá, cara, não curto muito esse terreno chapadão aqui pra jogar. Opa! Tem 0 pessoas assistindo a live no momento. Ah, é? Tá aqui atrás da colhedeira aqui que eu tô. O gaúcho tá loqueando. Depois que ele se envolveu com a Tobata, ele nunca mais foi o mesmo gaúcho. Não pode, cara. Não pode. Gil. Tratei. Não pode que ele fez isso, cara. Ô, Matheus, você viu? Eu vi. Não pode, cara, não pode. Fez o quê? Nada. Eu tô arando. Eu tô colhendo. Eu só tô arando. Matheus. Eu só tô arando. Pegando lenha. Agora ele viu roubando. Não, o gaúcho, você não tem noção. Ele passou pelo escrito, cara, manobrou e não viu. Ele que desenhou o caco. Não foi. Bom, eu, foi então, o Eric. Foi tudo a Eric. Não, essa eu essa tô aqui. Parabéns, Luca. É, ele fez muito bem. Eu acho que ele merece um parabéns. Ele sim, queria te ver feliz. Obrigado, Eric tá saiu do servidor. Nossa! Que bonito falar essas coisas. Não é verdade? ₹210, pinhopó, caminhão do Douglas. Alô? Alô?
Alguém me ajuda aqui a terminar essa coisa da lenha aqui. Aham. Uhum. Agora caiu um monte de coisa no chão. Quando eu acabar de arar aqui, eu te ajudo. Então amanhã. É, amanhã, depois. Por que, tá que você acha que, eu falei que quando eu acabar de arar, eu te ajudo? Você baniu? Alguém quer vir comigo levar lá as madeiras de novo? Só se eu for dirigindo. Não, então não. Perigo constante. Então não vou. Ai, capotei, porcaria. Não vi o pedaço de madeira. Ainda bem que o jiricão não capota, ele só viu o Eric virado. O Eric ainda tá aí, louco, não? Não sei, acho que ele saiu, ele entrou depois, depois ele saiu. Ainda tá aqui, louco. É... Eu também acho que tá fazendo nota. Eu não sei. Não sei de nada. Quem que jogou a 350 pra lá? Ao contrário. Tô levando mais um pouco de madeira, Pia. Eu estou apenas passando a grade. Eu acho que madeira é uma coisa que dá muito dinheiro. Mas eu não faço igual. Eu sei o perigo que eu corro. Olha que luxo maravilhoso. Meu Deus, 45 por hora de jiricão cheio de madeira. Eu falei pra levar o caminhão de diesel pra roça lá. Ô, Pia, tu alugou o jiricão ou tu comprou ele? Ah, bom. Como é que ele entrou? João, você só expulsou ele. O Eric entrou no jogo de novo. Deixa eu ver se saiu um pouco. Meu Deus, eu entrei dentro da madeira. E quem disse que eu tô entrando, João? Apareceu aqui que tu tava entrando depois que tu tava saindo. Eu queria só dar sincronizando e tentar bugar lá. Meu Deus. Tô andando uns quilômetros de jiricão. Jiricão.
Olha, eu acho que a gente poderia, depois que a gente tiver um dinheiro com a madeira, piazada, comprar uns boi. Ah, não, cara. O Eric não era os porco. Ah, bom. É porque o seu par merece, né, Lu? E daí ele fica no estábulo do lado das galinhas. Por que eu não vou contar? Ah, não, cara. Quem que ficou do lado do estábulo das galinhas? Quem, hein? Elto? Eu não. Tu adicionou o Piau Pack dos Mercedes-Benz? Deixa eu ver aqui. O tipo de pack tu adicionou. Ah, que dor no dedo, mano. Que dor no dedo. O que, que vocês acham de nós comprar, alugar uma máquina de fazer coisa com essas madeiras? Fazer lasca? Exato. Tô com o Hofberg. Não, tô com o Kalinowski aberto. Grandes bosta, tá pensando no roda dele, né? Por que que tá lagando assim? Por que que tá lagando assim? Ah, pois pra eu tá. Já pera, eu já volto. Ô João, achei tua fazenda. Achei um mapa aqui que tem tua fazenda. Não, sério. Ah, se você concordar que é que tua, nós temos que jogar nele daí. Tem piá que o Rolf Bergman. O Rolf Bergman não funciona no meu PC. Tem que ter esse. Tem que tirar esse ponto também. Será que tá, a gente já lucrou. A gente já lucrou quanto com, ô, João, com a venda de madeira? Vamos fazer assim, ó, se você concordar que esse mapa é teu, nós temos que vir jogar nele daí, tá bom? Essa fazenda. Ela tem várias fazendas no mapa. Mas tem uma que é especial pra você aqui. Eu vou mandar foto com você. Se você concordar que é teu, daí nós jogamos nele, pode ser? Tá. Cadê o João? Dá uma olhada lá, João. E vai subir mais ainda com essa venda de madeira aqui. Por que, João? Ah, sabe que tinha um campinho de fute aqui pra nós? Sabe o que eu acho que a gente podia comprar, Pia? Tá faltando aqui? Que a gente tá extravasando? O quê? Acho que a gente poderia vender esse caminhão que nós tem e comprar um Mercedes-Benz. Ó, eu vou dizer aqui qual que tem que comprar. Ele tem a mesma força do nosso que nós tem. Só que ele é muito mais barato. Ele é o 321. A gente podia comprar um 321. Ele depois dá pra trocar, tipo, pra madeira, essas outras coisas. Ele tem a mesma capacidade, quase a mesma força
Ele é bem. Só que ele é multifunção, piá. Nick, que você quer puxar madeira com o caminhão? Sim! Puxar madeira com ele? Esse caminhão aqui é um caminhão madeireiro? Carrega pau? Leva pau? É, ele foi feito pra levar cana e tal, essas coisas. E cana não é muito diferente. Ô, Pia, aluga ele simplesinho pra mim. Pera aí, deixa eu assistir a live. Ô, Matheus, eu tô num mapa aqui que eu acho que você tinha que só tentar entrar. E ver se dá certo, Pia. Você roda no teu. Ô, Pia. O qual? Tu podia comprar pra nós, né? Alugar pra nós esse LPzinho aqui. Esse 321 aqui. Simplesão assim. Na verdade, deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu sair sem salvar e criar um... Aluga ele aí. Salvado aqui, pra você não tá... O que é que tem? Aluga esse LP aqui, 321. Será que esse alugou? LP é servidor? Da cola aí, do qual mapa? Não sei, eu tô perguntando. Queria abrir num mapa aqui só pra ver se vai rodar pra você. Bota num mapa leve. Que roda pra mim também. Não, o mapa que eu vou abrir, se rodar pro Matheus, de roda pra você. Tá, mas tipo, o Rolf Bergman não roda pra mim, mas roda pro Matheus. É. Não, mas daí é outros 500 já. Outros 500. Você já entrou? Tentou entrar no Rolf Bergman? É... Já tem... Ah, sozinho? É. Tipo, já tentei, trava muito, cara. Ué? No Mato Piba tá de boa. Vai, pessoal. Tipo... O bagulho é uma placa só. Tem as montanhas lá na beira. Tá, não desvalorize o Mato Piba. Que ele é um mapa histórico, cara, dentro do farm. Existe Matopiba desde a época do Ari Banana, cara. Desde que o farm se conhece por farm, criaram Matopiba. Ah, é da... Criei lá, Matheus. Criou? Aham. Tá no internacional. Aham. Mesmo, o que que tem, ó? É só pra testar, João. É só um teste, se não der certo. Olha, Pia, eu acho que tu teria que me alugar esse LPzinho aqui. Porque eu sou o único que fica nesse servidor sempre. Aluga pra mim esse LPzinho, por favor. Pra alugar ele custa 2.856 e pra comprar é 56.000. Tá, então pode vender então meu CBT. Se for o caso, pode vender fora meu CBT. Vende ele fora, aquela porqueira véia. Vende fora e compra esse LP. Ô Matheus, compartilha a tela aí pra mim. Vender uma porqueira pra comprar outra porqueira. Eric, não me diga que você abriu no Kalinowski. Ele falou pra mim não dizer. Tá abrindo o farm. Madeira pica pau. Yeah.
Meu Deus, meu Deus! Essa tomada tá sem freio. Ela subiu em cima dos palanques. Meu favor. Ô, Pia, tu foi buscar o LP? Tu foi... Tu comprou o LP? Abre o farm. Vou rezar pra tu ir ter comprado. Não, não comprou. Tá abrindo, Eric. Sim, eles vão cortar a cabeça. Oh, quatro pessoas assistindo a live. Mas, bah, vamos olhar quem é e vamos ver se comentaram alguma coisa. Vamos dar uma chuva então de sal, velho. Descobrimos quem que é as quatro pessoas. Eu, o João, o Matheus, mais um. João Henrique, um abraço. Pra quem? Pro João Henrique. É, ué. Matheus, consegue colocar pra compartilhar a tela? Consigo. Só um minutinho. Telas. Ao vivo. Dale. Pera aí, olha aqui. Tá. Olha aqui, ó, pra cá nada de lag, nem nada. Mas olha quando eu viro pra cá, ó. Por isso você tá na parte mais pesada do mapa. Mas o que que tem pra cá? Ô Matheus, você tentar dar uma baixadinha nos gráficos, porque eu tive que abaixar os gráficos do meu pra rodar. Mas os meus gráficos já tá no muito baixo, mano. Não, mas não tá no mínimo ainda. Mas no mínimo do mínimo ninguém consegue jogar? Cara, do mínimo do mínimo pro que o Matheus tá, não dá muita diferença. Ô, tenta entrar aí, só tenta entrar, porque eu não vou jogar nesse mapa já. O futuro mapa, tenta entrar, Gaúcho. Eu não tenho Kalinowski. Verdade, ele não vai ter. Eric, o que pesa esse mapa pra mim é as árvores, mas é só eu não olhar pra elas. Pra... Dá, é jogável nesse mapa? Vai no meio de um terreno lá. Tá, pera aí. Pera, deixa eu comprar um negócio aqui pra você. Faz o seguinte, eu vou te dar permissão, você compra um caminhão pra você. Tá, mas olha esse scanner, louco. Olha lá, olha só, lá no outro servidor eles estão dando scanner, né? E aqui tu tem que se ajoelhar pra te dar um caminhão velho quebrado. Não. Calma. Quanto você vê que tá aqui? 780? Rapaz, vou fazer um... Tá louco, tá louco. Bem que podia me dar um caminhão. Eu que tô fazendo renda pra esse servidor. E com um caminhão ele só ia me ajudar mais ainda.
Tá que não é o melhor caminhão do mundo, né? Mas é um caminhão. Já é alguma coisa. É, pera aí, deixa eu pegar aqui o nome. Tu tem que ir em Farm Centro-Sul. E o nome é Mercedes-Benz LP321. Tu pega ele o mais simples que tem. Meu Deus do céu. É. Ô, esse caminhão é forte. Não fale nada comparado com os parentes. Truquinho? Comprou? Tá, depois tu vai em carretas. Tu tem que comprar carreta pra ele. Tu compra... Deixa eu ver qual que é ela. Calma aí. Tem que ver qual que é pra ela. Esse aqui, ó. Granelê carga seca. Só que eu não sei se é a carga seca normal ou a carga seca toco. Tá, mas o caminhão é toco ou é normal? Como assim, caminhão toco? Quantas rodas tem o caminhão? 4. Então é toco. Tem 2 eixos. Ah, bom. É, 2 eixos. Então é toco. Ah, bom. Aqui a gente nós fala caminhão simples. Não toco. Obrigado. Porra, tu comprou rosa. Seu vagabundo. Ah, rapaz. Não, tu teve um trabalho pra comprar rosa. Peraí, peraí. Mas isso aqui é uma afronta à minha pessoa. Isso aqui é uma afronta. Caminhão rosa. Isso aqui é uma afronta, não algo que... Esse aqui mesmo. Em homenagem ao Renato Garcia. Renato Garcia. Se o João visse o que que tá escrito no... Olha que... Peraí que eu também tô comprando mais um aqui. Pera aí. Ih, que tu tá mexendo no caminhão? Tô tirando o caminhão daqui. Eu vou ter que vender esse aqui, mano. Calma, deixa eu testar o que muda. Oh, caramba, piá! Ah, sim, não vale. Eu vou entrar em outro servidor. Tá louco, lá eles estão dando o caminhão de graça. De graça. Eu vou entrar em outro servidor. Eu desisto disso, cara. Aí já não é comigo. Mas eu já tô desistindo, já tô indo embora. Tá louco? Os caras não valorizam quem trabalha. Quem vive do sustento. Não valorizam, então vamos ficar sem nada. Eu tô indo embora. Tá louco, tio. As pessoas não valorizam. Pô, oh, tem que ter o ET. Troca a cor dessa desgraça aí. Antes que eu te meta a motosserra. Porcaria. Te dá umas motosserradas, tu vai ver. Ó. Oh. Ô, Matheus, montei um caminhão pra você. Pera aí, Lu. Ó aí, tô montando o caminhão. Eu aqui na merda. Não. Montando o caminhão. Não, vou pegar, eu vou mudar de setor, eu tô indo embora. Eu desisto, cara. Aê, bora que... Não valorizam quem trabalha. Desculpa aí, incrível isso.
Minha escaninha tá mais bonita. Eu sou cupim de ferro. Cuidado. Então vamos ver. Última chance. Ô Gaúcho, vê minha, pô, vermelho. Vê minha transmissão de tela lá. Eu vou ver essa transmissão, eu tô... Tô ficando triste. Cancela a tua, Matheus, pra não... Tá. Pera aí. Tô ficando triste, cara. Eu cria branco. No meio de conversa eu cria branco. O cara me pintou de rosa. Depois pegou e pintou de vermelho. Tá vendo, louco? Calma aí. Era que entrando. Tá com coisa de engatar, ou... Tá. O bagulho louco lá. Calma aí que tá entrando. Ué. Pô, como é que eu entro na chamada? Como é que dá eu entro clique, pelo celular? Dá dois cliques em cima do ao vivo. Ah, daí já não sei. Não tem alt-tab no computador, não? Não. Aperta alt, daí tab no computador. Mas eu não tenho Discord no PC. Ah. Tu queria me mostrar o quê? Fala o que você está vendo. Ah, não tem como eu falar essa coisa linda aqui. Ah? É um caminhão, então? Não é. É o quê, então? Que é uma nave. Eu tô saindo do servidor. Já tô aí. Ô, Matheus, como é que vê coisa pelo celular? Não sei. Já tô indo embora. Vai ali no meu nome, ali no Discord, ele vai estar. É os mesmos mod? É os mesmos mod? É, mas você não tem o Kalinowski. O que que é isso? É o mapa? Mapa? Tá, ele é muito pesado? Cara, assim. Depende do ponto de vista. Assim, não tá rodando pra mim. Então não vai rodar nem a palpa. Não, mas eu vou voltar, Pia. Eu vou voltar, não te preocupa. Calma, eu faço um videozinho e mando pra você no WhatsApp lá. Tá. Cupim de ferro. Gaúcho. Cara, até pra mim tá dando umas travadinhas nesse mapa. Meu Deus, quando então eu olho pra árvores, muita árvore. Nem vou tentar entrar. Deixa eu ver como é que tá a nossa live. Perfeito. Olha o Pia com o... O baita do... Eric, mas não tá engatando aqui? Ok, Matheus. Não tá engatando na carroceria? Não comprou a carroceria errada, ó? Não sei. Vamos olhar aqui mas o vídeo tem do que ter coisa pra engatar em cima. Como assim? Caramba! Deixa eu tentar. Tenta. Que baita caminhão. Como é que você pichou os foguinhos em cima do teto dela? Ah, nem tem quanto. Ah, essa aqui é mais curta, Matheus. Olha o comprimento dessa aqui. Deixa eu ver. Bem pequenininha. Yeah, mesmo. Olha, isso aqui é um baita de um caminhão. Ah, não, pera aí. E aqui nós passa fome com esses caminhões de bosta. Ah, eu nem mostrei os outros pra você não passar à vontade. É, eu já tô... Pera aí, Eric. Eu tô montando um. Ah, vamos lá no meio do terreno só pra nós testar se dá lag pra você ou não. Pega um dos meus ali. Mas eu quero ir de caminhão. Tipo... Mas pega um dos meus aqui. Não, deixa eu comprar o meu. Ah, eu tô indo lá. Pera aí, tô quase acabando.
Eu tô aqui chorando. Só vou limitar a scan aqui daí. Essa piada desfila essa porra aqui, não, na moral. Viu, Eric? Hã? Por alguma pergunta, você poderia vender aquela outra scanner? Poderia, o problema é se eu vender a minha. Não, mas não é, não é igual. Ah, não é? Não. Calma, você não comprou a versão de APXT, né? Não. Quer dizer, pera aí. Não lembro agora. Oh, o Jason tá tendo 32 visualizações. 32 caras assistindo o Jason. Aí, bora lá, Eric. Cadê você? Chego aí. Tentar gravar a tela, só pra ver o que dá. Para transmitir. Gravar vídeo. Gravando. Mudou alguma coisa pra você, Matheus? Não. Pra mim também não. Gravando em Full HD. Tô chegando aí, Matheus. Eu tô chegando, meu farm crashou de vez. Não foi aquela hora eu não saí, pirra, ele crashou. Porque eu fui tentar abrir o Discord. Calma, deixa eu ver por onde que nós vamos pros terrenos, Matheus. Por isso que eu tava chorando. Eu acho que é por aqui, né? Cara, vamos lá por cima. Por não, aqui? Vamos por aqui por baixo. Vamos por aqui por baixo. Nunca por baixo? Por aqui. Ah, não, mas tá. Deixa eu pegar 140 na escada. Calma, você pega depois. Pera aí, então. Mano, tem uma coisa boa nesse mapa. O tamanho? É, também, mas ele é de ponta grossa, rapaz. Nossa, nem fala isso. Ô, oh, roncão da Scanny! Vrom, vrom, vrom. Peguei 140, Eric. 110 aqui. 140, rapaz. Ô, baita. Passar nessa curva milhão. Ih, estrada de chão, Matheus. Já erga a suspensão aí. Pera aí. Que aqui é suspensão a ar, sabe, gaúcho? Ah, 100 por hora tá bom na estrada de chão, já não vou acelerar muito. Ah, eu tô indo no 12 aqui. Ah, não sei. Não, deixa aí que eu subo com ele, eu subo de rosinha. O Real Dirt lá, eu queria entrar num lugar bem ruim ali. Só porque o Matheus tá sem tração. Cadê você, Eric? Passei, louco, mas dá pra entrar aqui na frente. Tração é uma coisa que eu não vejo há muito tempo. Não, é que a minha é 8x4 aqui, sabe? Aí. Já vai freandinho aí, Matheus, daí. Não. Eu vou frear só na frente, tu acende para. A minha é 200x7, cara. O bom desse barco é que ele tem várias fazendas. Só que eu não posso passar em pedágio. Porque senão eu tenho que deixar lá o caminhão. Ele só tem dois eixos, é econômico. Tu tem que entender que meu caminhão é econômico. E vocês gastam muito dinheiro. Muito dinheiro.
O meu gasta ali um pouquinho. Ele gasta ali Ué? Bem pouquinho, mas pouquinho mesmo, cara. Cadê você, Eric? Só aqui na frente. Eu coloco dois pilas de diesel, eu rodo o ano inteiro com meu caminhão. É uma coisa que ele tem de Varde é força. Ele tem força. Quer fazer um cabo de força comigo? Fazemos, entra aqui no Kalinowski. Não dá. Eita, que eu bati, mano? Ah, bati na garagem. Pegar o meu caminhão, ele é antigo, isso eu não minto. Mas ele tem diferenciais que hoje Ué? Tem muitos caminhões que não tem. Ele é 4x4. Só que o cardan parou de funcionar depois que eu comprei ele. O que tá acontecendo aí, Matheus? Não, aqui não tem estrada. Ah, tem sim. Eu que entrei errado. Pera aí. Pera eu! Ih, rapaz, tá 100 por hora aqui na estrada de chão. Eu acho que aqui vai acabar a estrada. Sim. Pode esperar até amanhã agora pra sincronizar. Fica só na... Vai ficar só no sincronismo. Ô, Matheus. Oi. Uma má notícia pra você. Qual? A estrada termina. É, disso eu já sabia. 200 atletas. A boa notícia pra mim. A minha é traçada e nós vamos ter que sair por cima do terreno. E eu tenho Nossa. Uma boa notícia Pô, para na você. Moral, na moral, imagine pegar e usar os GPS aqui nesses terrenos. No. Ia ser muito top, mano. Eric, eu tenho uma boa notícia para você. O qual? A minha está em 140 no meio do terreno. A minha está a 40. Eita, agora freio. Que tem umas elevação de solo. Tá, gurizada, vamos ver umas reportagens estranhas da semana, pode ser? Já que tá sincronizando. Oi. Pode ser, pode ser? Pode ser, pode ser. Pode ser. Tá bom. Então eu vou ler aqui as reportagens não, Mateus. Estranhas da pode semana. Pode ser não, Matheus. É pode ser pra ele, não pra você. Pode agora ser. Desce. Agora pode ser. Ô, louquinho, meu. Não, se liga nessas pontas que não tem ponto. Estranho da semana. Eric, aqui tem assombração. Isso. Não é, se enroscou no gaio, burro. Não, eu tô escutando o grito do... Do coisa lá de bicho lá. Eric, aqui tem o cabeça de sirene, louco. E vamos começar o quadro Notícias Estranhas do Ano. Porque não se faz todo dia uma notícia estranha só aqui no nosso Brasil brasileiro. Então aqui já enquanto tem eu cabeça está... de sirene, Eric. Então, enquanto esperamos a sincronia dos jogos e dos jogadores, vamos ler notícias estranhas do ano. Bom, a primeira notícia estranha é... Não, essa aqui é muito, muito estranha mesmo. Essa aqui é mais leve. A outra era um cachorro Cara, tô escutando morrendo. Aqueles Não, peraí. Eu tô escutando. Isso aqui é muito estranho. Olha só, olha a notícia. Essa aqui é a notícia em Acho primeira mão. O Matheus tá tão baixo. Que aqueles passarinhos, aquelas graias lá. Tá... Oh, as Parece o Minecraft. Oi? Mal cabeça. Madrinha aparece no casamento da irmã fantasiada de dinossauro. Essa aqui é muito engraçada. Gato é preso suspeito de furto nos Estados Unidos. Família chamou polícia da Flórida por suspeita de tentativa de roubo, mas era apenas um felino perdido. Agora descoisou. Acabamos nosso plantão de notícias estranhas. Era que agora eu encaiei.
Ah, meu, desencaia o meu, você me fala que desencaia. Não, espera aí, tô desencaiando. Mas é pelas pedras que tem que passar, ó, meu. Ah, agora temos que esperar o ping normalizar. Então, vamos ler mais umas notícias estranhas. Deixa eu ver essa aqui, ó. Não, jovem tem parte do dedo amputado após usar unhas postiças. Unhas postiças. Matheus, nós tínhamos que ter pegado 250, né? Aham, mano. Ô, mas tá de boa pra você rodando aí? Tá. Deixa eu ver mais. Eu tô gravando vídeo em 1080p, Full HD. Qualidade no... Full HD. Uma boa qualidade. Você tá gravando vídeo? Tô gravando vídeo. Mas vai postar no canal? Não, vamos ver o meu caminhão. Cara. Bah, olha o meu caminhão, gurizada. Esse aqui é um caminhão de respeito, cara. Agora sim, cara, eu vi procedência no piá. Olha esse caminhão, cara. Olha o interior dele, cara. Só que é um caminhãozão, cara. Olha o comprimento desse caminhão. Se eu passo num pedágio, eles me cobram 3 pila, porque só uma roda funciona. Que, Eric? Ele vem com um pretinho de fábrica. Olha só a potência desse caminhão, tchê. Dá pra levar o CBT em cima do caminhão. Ele vem arqueado de fábrica, tio. E o Lameiro diz o quê? O Lameiro não diz nada. Que faltou tinta pra escrever. O meu tá escrito. E bem grande. Agora só falta colocar uma plaquinha atrás. Faço fretes e mudanças. Pra ficar um caminhão bem BR. Ah, e também daria pra colocar outra placa atrás no Lameiro escrito: fiado é coisa do diabo e aqui não é o inferno. Aí sim vai ficar um caminhão de procedência. Olha só, o caminhão passa dos 42 por hora. Isso que tá, vai estar num caminhão. 45, 50 por hora. Tá louco, tio. Esse caminhão voa. Ó a potência desse caminhão. Como sempre ele vem com o ponteiro da velocidade caído pra baixo, né? De fábrica. Eles vêm com os ponteiros caído pra baixo, né? Ele tem uns ponteiros meio dormentes, sabe? Aqueles ponteiros que não funcionam muito bem. Deixa eu ver. Ele vem com opção pra apertar e afrouxar a corrente. Olha, ele sobe. Moro bem de boas. Naquela série, tá, então. Não tão de boas assim, mas pelo menos ele sobe o morro. Vamos guardar os dois naquela garagem ali. O volante é um pouco duro, mas não tanto assim, né? Porque não só de defeito você faz um caminhão, mas ele é um caminhão bom. Dá pra ver que o feixe de mola tá meio desorientado no que ele faz, mas pelo visto... Tá. As molas da frente. Oi? Parece que tá colocaram dois tijolos. Tá, pera aí. Isso aqui é um. Ele é um Mercedão potente. Aqui dentro não vai ficar massa. Ele não é qualquer tipo de Mercedão, ele é um Mercedão potente. Aham. Uhum. Eu já peguei um frete aqui pra fazer. Eu vou levar lenha lá pra madeireira pica-pau, depois eu vou pegar e levar o giri. Vai ficar por dentro da cerca aqui mesmo. Eu estou apenas testando meu caminhão. Ah, não pode. Não pode o quê? Ah, não pode. Não pode. Era que me deu um empurrão na traseira. Aí, vai mais. Aê, ó. Agora você se fudeu, né?
Eu vou dar a volta lá por cima. Tá, eu vou esperar aqui, então. Ah, digamos que a cerca do Kalinowski tem física. E o Matheus pulou com o caminhão, sem hi-hi. Aham. Uhum. É, ele pulou tipo a frente do caminhão. E daí o meu, como tá rebaixado, essa porra. O meu também tá rebaixado, pô. O meu tava com a suspensão abaixada, deu rebaixado. Ah, bom. O meu ainda tá arqueado, louco. O meu tá tudo arqueado também. Meu, é caminhão de respeito. O meu, você nem fala essa palavra de, perto dele, que ele... No, que tem... ele é meio ignorante. Tem alienígena dentro da... Ah, não minha... pode que tem cerca até aqui? Tem alienígena e luz vermelha dentro. Ah, não, Matheus. Tem cerca até aqui, cara. Ah, tá mesmo. Deixa eu ver por trás aqui se dá pra sair. Ah, aqui tá a saída. É bom pro João esse mapa dele. Usa as estradas. Uhum. Se ele conseguir acertar elas. Olha, tem um somzão aqui, deixa eu ligar ele aqui pra mim. Ô, louco, tem som mesmo. Deixa eu parar o meu aí, Matheus. Ô, Enestimelo. Ah, não pode, colocou vermelho também. Eu ponho aí vermelho. Você também? Deixa eu ver. Uh-huh. Olá, Eric lá. Ah, mas o meu tá mais chique. Vamos tirar uma print aqui, peraí. Eu. Ah, mano, o doer aqui tá mais bonito. Ô, Matheus, ô, João, veja minha transmissão de tela no Discord. Deixa eu alô, voltei, voltei. Deixa eu só parar de gravar. Eu acho que uma coisa que vocês deveriam ver é o meu caminhão, tio. No, olha outra isso. Caminhão bonito. Ah, capotei o caminhão. Fudeu. Caiu o caminhão. Não. Ah, caiu lá embaixo. Tá assistindo, ah. João? Tem que coisar o caminhão. Não, agora. Se liga, você já tá ligado o tamanho que é o mapa, né? Ó, nós arrodeamos, tipo, por essa parte aqui. Cara, essa parte aqui é muito massa. Tem que passar por umas pedras dentro do rio aqui. E nós saímos aqui em cima agora. Nossa, Matheus, tem mapa pra caralho pra cima ainda. Sim, mano. Eu achei que nós já tava no final. Cara, esse mapa vai ser muito bom pro João, mano. Vamos lá, vamos tocar reto e vamos na outra sede ali na frente. Vamos. Pera aí, ó. Vem atrás de novo. Pera aí que a suspensão aqui vai ter que dar uma tombadinha aqui assim, ó. Ah, eu vou rebaixado, cara. Não, o meu não passa rebaixado aqui, não. Agora tomba ela de novo. Agora tomba. Ô, João. Dá uma olhadinha aqui no que tá a suspensão. Oi. Bem ligeirinho. Viado, o do Eric é agromoto, o meu é cupim de ferro. Deixa eu ver esse teu aí. Ô, cara, eu já vi muito caminhão, mas esse aqui se superou, cara. Qual? Pensa meu? Num caminhão bom, cara. Esse aqui, cara. Caramba, ele corre nos lugares. Ele corre. Vamos, ele é forçudo, ele sobe morro sem problema tá nenhum. Não anda igual a tua. Se liga essas luzes aí, esse chão tá foda aqui, Matheus. Não, mano, que pique. Deixa eu deixar na luz baixa, então. Aí, ó. Pera, deixa eu iniciar o Discord. Ô, Pia, como que tu fez pra colocar a coisa, a carga seca em cima do caminhão? Tá. Tô tentando apertar Q aqui. Agora foi. Meu irmão, tava gravando tela. Eita! E eu bati na cerca. Não, você bateu na cerca. Ô, Pia, quer que eu faça um frete pra ti? Ô, Pia, quer que eu faça um frete pra ti? Aqui eu quero. Não, mas aqui no outro servidor, quer que eu faça um frete pra ti? Eu levo o CBT meu e eu levo a tua caminhonete, pode ser? Ó, Deus, aqui é a parte mais pesada do mapa, eu acho.
Que é a parte mais fazenda, pesada no mapa? É a fazenda do João, que é a fazenda Ressaca. Ah, rapaz. Ah, mas nós não podemos entrar por aqui, Matheus. Maluco, puro mal é bom, mano. Ô, Matheus, não é por aí que entra, louco. Eu não sei por onde que entra. É por aqui no que eu tô. Ah, pera aí, deixa eu virar a porta aqui no meio da plantação. Eric, na moral, mano. O mapa tá muito, muito pesado, mano. Uma cara. O mapa mais legal do farm, mano. Na moral. O mapa mais tesão do farm. Sim, mano. Ô, Matheus. Hum? Se eu redefinir aquela scan lá, onde que ela vai, será? Aquela que tá lá na loja. Não sei. Pra loja? Viu, Ariquema? Tem quantas fazendas aí no mapa? Só tem uma. Só tem uma? Ela vem aqui. Tá, eu tô com uma ideia bem legal que vai dar certo. Oi. Se liga. Ô, oh, calma, minha. Calma. Pera aí. Deixa eu pré. Macredo, minha, agora? Toque pra frente, tu. Você vai ter que manobrar ali. Ei, mas eu desci, pera aí. Deixa eu ligar o xenão de novo aqui. Ih, não vai? Pode olhar? Vai pra frente, você. Aê, hominho. Entra de ré, entra de ré qualquer coisa. Entra ali? É, entra aqui no que eu tô entrando de ré. Ah, eu entro de frente, rapaz. Piá, tô fazendo frete pra ti aqui de levar a caminhonete. Ah, é arqueada demais, Matheus. Que tem nesse arqueada demais? Tô levando a caminhonete aí pra cima. Tu já vai entender o porquê. Tô fazendo frete, Zemu. Não. Essas Scania estão num desfile, na moral. Isso aqui não anda, que desfile, cara. Entendeu a ideia aqui agora ou não? Agora entendi. Mas é arqueado demais. Sim, mano. Vou tentar encostar aqui assim. Será que assim não vai? Pera aí. Dá uma batida aqui, do outro, nessa parte aqui, ó. Qual? Nessa aqui que eu tô. Tá, pera aí. Mano, olha, cara. Pera aí, a tua tem suspensão no arqueamento ou não? Suspensão no arqueamento? É. Não lembro, cara. Ou é suspensão na frente? Acho que é só suspensão na frente mesmo. Ah, porque tem aquele modelo lá que tem suspensão. Oh, que legal esse caminhão, Pia. Ele tem coisa em cima, ele fica tipo, ele trava o veículo, ou coisa que tem em cima. Já era. Tipo, sempre passou a cinta. A minha ficou aqui. A minha ficou aqui, mano. Boa. Pera aí, Matheus. Aê! Eu vou um pouquinho longe que eu vou resolver essa parada aqui. Deixa eu erguer a suspensão na minha. Sim. É 5 milhões e pouco pra comprar esse terreno, senão eu já ia resolver o bagulho aqui. Hã? Não tô com tempo aqui hoje. Eric, pera aí. Não, tá. 10 horas. Não, 10 horas. 10 horas, mãe. Não, mano. Ô, Pia, dá um tab aí pra ver tua caminhonete aqui em cima do caminhão. Subindo no morrão. Mano, na moral, os Pia da Agromotos capricharam demais, mano. Sim. Fazendo um fretezinho. Ah, agora que tu subiu, ele tá mexendo, mas antes ele tava travado ali. Dá uma olhada aqui, Eric. Peraí que eu... Eu tô no meio da cidade aqui, Matheus. Não, é... Up. Não mexe em cima, caminhonete, que vai me quebrar os fechos de mola.
Eu achei que vocês tinham comprado. Isso aqui é um caminhãozão, cara. Isso aqui não anda, isso aqui desfila. Que nem diz o Eric. Ui, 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 Eric, se fosse por esse, o teu não existiria. Ó, potência pura aqui, ó, desse. Dá uma olhada aqui, Eric. Ô, Matheus, tem que fechar o servidor. Então, o Morte F4 aqui, daí, que vou abrir o outro, lá, se quiser. Cuida que tu vai descer. Aham. Saiu? Saí. Pode sair. Tá fazendo potência, vai empurrar. Não precisa, esse caminhão aqui tem força. Depois tu tem que assinar os papel do frete aqui. Claro que tem que assinar os papel do frete aqui que eu tô fazendo pra ti. De maneira gratuita, já que eu tô pegando carga fria. Sem nota, só, caminhonete. Se segura, essa vai ser forte quando nós passar pela estrada de chão. Já abriu o server lá? Fecha de mola tudo quebrado. Abri. Uhum. Abriu internacional, né? É. Nós tem que colher aquela batata, as coisas lá pra nós trocar de mapa logo, né? Do sítio Bom Jardim. Enquanto abro aqui, vou pegar um bagulho. Bom, vou iniciar primeiro pra Deus poder entrar. Carregando. Meu, já abriu. É, deixar sincronizado aí. Aham. Tenho. Não falta. O meu farmer tá ligado. Ó, tem uma espingarda dentro da caminhonete, mas que loucura. Eu ia pôr essa espingarda no meu John Deere, mas daí eu coloquei a 38. Já voltei, Matheus. Colono super armado. Não, como é que era o nome do canal do cara? É Colono super armado. Colono super armado. Ou é gaúcho super armado, não sei agora. Não, era caipira super armado. É mesmo. Cara, lá vem a buraqueira. Mano, vamos dar uma cruzada nessa buraqueira. Na moral, o dia que você falou isso a primeira vez, eu dei muita risada, mano. Depois foi perdendo a graça. Uhum. Até que chegou um ponto que quando tu falava, eu nem mais dava bola. Sim, exato. Chegando pra entregar a caminhonete. Colono! Tá chegando a caminhonete aqui. Tem alguém aqui na frente para tirar nota? Ah, então deixa sim, sem assinar nota. Deixa eu virar aqui o caminhão. Ah, vocês pegaram o Tonico aqui, o cachorro? O Tonico! Mas meu tá, irmão. Vamos descarregar a caminhonete agora. O que era aquela coisa que você tava preparando lá, que você falou da máquina lá e mandou um vídeo da máquina lá? O que era aquilo? Vai pular com as máquinas agora?
Piazada, oh, não, que tua caminhonete não é traçada. Piazada, mas é um desgraçado. Tem que descer no braço essa caminhonete. Uhum. Eu fui lá na cozinha, fui pegar uma maçã. Fui conversar, não lembro aqui com a mãe lá. Até me esqueci o que ia falar. Fui entrar no quarto dela, tava chaveado, caralho. Quer que eu estacione a caminhonete aqui? Olha que o Tonico tá subindo em cima aqui do telhado. Ele vai tirar fora todas as teias. Vamos fazer uma caminhonete... pra serviço, Eric, pra nós... A caminhonete tá estacionada já aqui dentro. Tá na mão. Já, todo mundo vem aqui ajudar nós. Né, moro? Entra onde? Qual é o nome do server? Tá onde? Eu vou tentar entrar. Internacional, não sei se funciona no internacional pra você. É, eu não gosto muito do internacional, é melhor o outro lá, que ele tem o ping mais... Foda-se, entra aqui. Tá bom, eu vou entrar aqui, eu vou entrar. Não tô dizendo nada, só tô dando uma... Só tô fazendo uma Bora observação. Lá, tô com algum probleminha aqui. Qual? Esteira, filha da puta. Esteira? Ué? Azar, no meu computador ele não entra. Ah, ah! Agora que eu fui me lembrar. Opa, ah, Luiz aham. Afonso! Oh, gurizada, vamos mandar um abraço pro Luiz Afonso. O Luiz Afonso está assim. O maluco já saiu da live. É, ele já saiu, mas eles não podem dizer agora que a gente não mandou salve. É, meio maluco. Vamos mandar um abraço também pro Leonardo de Paula. Salve pro Leonardo de Paula, então, rapaz. Salve, primo. Tem um monte de primo aqui assistindo, então. Ah, o Afonso também é teu primo? Não, o João é meu primo. Ah. O que tava antes ali? É que o Leo é meu primo. Bora, Larick. Pega o João Dirzão aí, só vamos. Ô, oh, só cuidado pra não bater na esteira. Ah, bater na esteira aqui, que tem se bater? Porque senão ela empurra o caminhão pra baixo lá, isso você já viu ontem. Ah, ai, mesmo. Quantos por cento tá o teu, Matheus? O meu tá 70. Então deixa descarregando e pega o outro case aqui. Tá bom. Ah, meu favor. Não, Eric, eu vou engatar esse bruto aqui nessa coisa aí, mano. Qual? Ô, eu gostaria de um caminhão igual aquele que eu tinha no outro servidor, tá bom? Não, deixa, o preto não vai puxar, Matheus. Certeza? Absoluta. Tá bom, então. Tá carregando. Eu acho que eu já vou abrir aqui o Google pra mostrar aqui as coisas do... As notícias malucas. No quadro Notícia Maluca. Coloque pra descarregar pelo negócio de grãos lá, o sapão. Ué, mas não tá certo. Pera aí. E vamos iniciar mais um quadro de não, Notícias tá... Malucas. Não mexa na esteira, meu Deus. Por que, Ami? Ela tá olha isso aqui, ó. Drogado estupra idosa de 93 anos. Pensando bateu, ser, né? Julia Roberts. Já não bati, mano. Aperte X aí. Mulher se cansa dos homens e vai casar com árvore. Fique quieto, gaúcho. O que você falou, Eric?
descarregue pelo alçapão de grão. Aham, já tá. Ah, não bateu na esteira, né? Não bateu, tá chacoalhando assim com o vento, né? Aham, com o vento mesmo. Oi lá, Osuroda. Olha só esse PA, parece o Eric. Vou mandar foto aqui pra vocês. É igualzinho o Eric, cara. Ah, não. Aê. Deixa eu mandar foto aqui pra vocês, bro. É igualzinho o Eric, cara. Eric, não tá dando muito certo esse bagulho aqui, não. Desliga a luz. Ele descarrega um pouquinho e para. Ele descarrega e para. Descarrega e para. Pois é, aperta Ctrl I, aperta I e sai do trator. Tá. Sente o bom jardim? Ele tá parando, Lu? Aqui, ó. Sente o bom jardim. Todos os mods estão baixados. Agora já era, bateu. Olha só o que eu vou mandar ali no grupo. Olhem lá o que eu vou mandar no grupo. Vocês vão rir demais. Ô, é igualzinho o Eric, cara. Sério, é igualzinho o Eric. Quer pegar outro aqui, então? Eu já volto, eu vou ter que sair aqui, Benjirão. Olha ali no grupo, não sei. Isso que eu chamo de uma notícia bizarra. Ou seria um achando o passado? Não. Crime em Araxá. Casal morto reconhece bandido. Querem ouvir essa notícia? Não. Ah, agora meia hora pra se empreender. Às vezes até uma hora. Protestando contra o protesto. Protesto contra a morte de um homem terminou em protesto em São Paulo. Engavetamento de 46 veículos mata 4 mortos no Chile. Morte matada. Santiago, Chile, um acidente envolvendo 46 carros, veículos entre carros, ônibus, caminhões, ocorre nesta quarta-feira, resultando 4 mortos e 25 feridos numa estrada no centro do Chile. O acidente aconteceu na rodovia que liga as cidades de Santiago e Valparaíso. E a neblina foi a provável causa de acidente. A polícia chegou a usar helicópteros para levar os feridos ao hospital. Tá sincronizando? Alô? Alô? Olha essa notícia.
Ô, gurizada, alô? Olha essa notícia aqui, ó. Carro capota com 4 pessoas e uma mulher. Bom, a nossa live teve mais de 8 pessoas assistindo, sendo que 6 deram like e 2 deram dislike. Mas também pode ter aquele tipo de gente que não disse nada, né? Também pode ter isso, aquele tipo de gente que não fala nada, só escuta. Obviamente que sim. Os gastos, dores, calorias e não podem segundo o relatório do Tesouro no ano passado, as despesas pessoal as áreas de tá sincronizando os dados com os outros jogadores. Pia, se ficar sincronizando até meia hora, você... quer dizer, se... Não, se ficar sincronizando até 9:30, você aperta o F4, pelo amor. Sincronizou. Deixa. Sincronizou? Não. Não é possível. Do nada sincronizou, cara. Não é possível. Isso não é possível. Tem que botar naquelas notícias estranhas. Criança consegue logar em servidor de farm sem nenhum tipo de problemas. Vai dar no Jornal Nacional, já tô imaginando. Tu, tururu, tururu. Criança consegue logar. Notícia de primeira mão, ou um plantão da Globo. Ah! É, pra mim... Não, mas o ping até que tá bom, cara. Tá melhor do que lá no coisa, no outro mapa. Tipo, quando eu entrei no outro mapa, ele tava 5 mil, 6 mil. E tipo, agora que eu entrei, tá 200 e pouco. Tá melhorando. Grande diferença, cara. Nossa. Claro que é uma grande diferença. Do pior foi pro mais ou menos. Do pior foi pro mais ou menos. Olha só, quem deixa uma parabólica no chão? Não, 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 não. Não, maluco. Esse mapa é todo errado. Tem uma F-250 aqui. Não, mas cara, esse vai ter que ir para as notícias estranhas. É, esse tem que ir para as notícias estranhas, porque não pode ser. Como é que um cara... não pode. Isso ter... não existe, cara. Isso não existe. No. Não, isso não pode existir. Isso é algo inexistente, cara. O que tá acontecendo, Tom? Olha que casa bem... Caralho, desbugou do nada. Que legal, tá funcionando bem certinho. Ingressar na fazenda. Qual é a senha? Não te interessa. Não te interessa. Valeu.
Olha só as galinhas aqui, ó, parada no chão. Olha só elas aqui. Não há mais espaço. Ó, as galinhas. Ó, as galinhas, ó, as galinhas, ó, as galinhas. Olha as galinhas, gente. Olha as galinhas. Ó, alguém tem que filmar essas galinhas. Olha as galinhas. Cara, ó, as galinhas. Que legal, dá pra atropelar a galinha. Que legal. Que legal, tio. Gostei muito desse mapa. Deixa eu até tirar o fone aqui, cara. É de tirar o fone dos ouvidos. Ligar o celular. Cadê aqui? TikTok. Pode ficar sossegado. Cadê o TikTok nessa merda? Você sincronizou pra mim, sincroniza pra ti. Aqui, TikTok. TikTok, TikTok. Piuí. Que foi isso? Oh. Mas olha, piazada, se nós fizer uma live todo dia que tiver 8 visualizações, então vamos fazer as contas aqui, ó. 8 visualizações vezes 365 dias. Nós vamos ter 2.920 visualizações. Isso sem contar aquele dia que dá... Ai, ai, que susto! Ai, ai, João, me ajude! Me ajude, João! Me ajude, João! Me ajude, João! A Estera tem forças próprias! Aê! Agora deixa eu vir aqui. Aê! Qual criatura que você tá dentro? Qual curta? Ande, gaúcho. Precisa levar isso aqui aonde? Sai daqui, João. Tem gás. Não, esse aqui não vai puxar quando e tiver. E também cheio. Tem gasolina e tem uns fardos aqui. Por que vocês vão sair desse mapa? É porque nós já jogamos tanto bom nele que nós achamos que tá bom já, cara. Tá, e agora vocês vão jogar em que mapa? Vai, João, vai tocando. Que mapa? Travou. Ah, ela tá com o GPS ligado, é só o Eric pra desligar. Voltei. Vamos. Não, deixa que eu faça essa porra. Tô levando a gasosa aí pra lá. Se arranca daí, cara. Ah, o Guilherme conseguiu entrar? Claro que sim. Vocês vão mudar pra que mapa? Paranamap. Ah, map? Ele é mais leve, ele é mais pesado? Mais pesado. Acho que... Matheus, o que você tá tentando fazer? Eu estou... Ele dá no mesmo? Eu de asas, espera aí. Ah, eu digo que é a mesma coisa. Fica a base aqui pra eu ir levar isso aqui. Ah, eu tô indo pro lado errado.
Ah, tá louco. Uma por isso que ele abriu errado. Mas... Abre os portões no... Que aqui não tem freio. João, pega a tela e vai passando aí. Nossa. O que, que o João tá fazendo? Que dá ré nessa porcaria, velho. Pega o tela e vá coisando aí. Pega o tela e vá. Ó, deixei um litro pra vocês, se vocês quiserem aqui, ó. Ô, João, tem um litro de gasolina aqui, ó. Tem duas opções pra você. Ou pegar o tela e ir passando na parte que tá verde, ou pegar o case do Léo e me bazucar. Mas é uma roçadeira, tipo uma roçadeira que tá na frente do... Ih, vou bater. É, isso mesmo. Nos cano, vou bater nos cano. Ou deixa o gaúcho fazendo isso, sei lá. Vamos ter que acelerar aqui pra subir essa desgraça. Vai, Ami. Que eu vou fazer o curva aqui, bem. Tô chegando na base aqui, onde é que eu posso... despejar esses letrão de, não, mas é pra de gasolina aqui. Traz aqui pra nós. Ah, mas eu deixei ali um litrão de gasolina. Não, mas vocês não falam também? Nós temos litro de gasolina pra usar, homem. Ah, tá louco. Nós temos, eu vim até a base aqui. Meio demais. Vocês compraram... Ah, vocês têm um cavalo. Posso andar nos cavalos? Pode. Nunca andei nos cavalos no farming. Eu sempre fiquei com pouca voia de criar eles. Quem tem que abastecer que bebe demais? Não, ninguém. Por enquanto, ninguém. Ah, na hora da colheita. Então... vocês ainda não estão colhendo? Não, mas nós estamos colhendo beterraba, diferente. Ah, bom. E vocês vão plantar outra coisa? Não, nós vamos mudar de mapa. Mas então por que vocês precisam da gasolina? Pra colher. Então, você não tem nada pra colher. Não, tem nada pra colher. Não, certeza não, mesmo. Só tem dois terrenos pra fazer silagem bem de boa ali, tá? Ah, bom. Então, o que que eu posso ajudar vocês? Quatro terrenos. Tem um, dois, de três, quatro, cinco, seis, sete. De preferência, Sarna, você tem que pegar o tele e ir passando por cima desse coisa verde aí. O João já tá fazendo, eu acho. Ah, o João já tá? João! Então, eu tenho que fazer o quê? Não, João. Você vem aqui e pega um case vermelho. Que tá aqui. Um case vermelho? Tá bom. Calma aí. Eu tô de cavalo. Case vermelho. Vamos achar o case. Aquele que tá embaixo da esteira? Não. Embaixo da esteira é o caminhão. Deixa o caminhão aí. Ah, tá. Achei o case vermelho. Ele encheu do Matheus, daí vem você. Tá, e vocês estão... O meu ainda vai demorar um pouquinho pra encher. É. Tá bom, mas eu já fico aqui atrás. Esperando. Usa o GPS, João. Essas beterrabas aqui, elas estão... Essas beterrabas aqui, elas estão com coisa? Com... Vai ser difícil demais no GPS, João. Mas eu te ajudo. Fica bem melhor, vai passar bem mais ligeiro tudo. Você não pode deixar falha, senão eu não consigo colher. Não, tá tudo verde aqui. Onde é que passou ali, né? Aperte Ctrl S, daí você vai lá e coloca o 7 e S, que é o número 2, e vira em 90 graus. Pronto, acabou. Como é que faz, Pia? Dá pra ligar o GPS. Aperta Alt C. Não, Alt ele não C? Precisa, Eric. Ele tá no coisa ali. No case. Coisa. Pois não. É, mas deixa ele. Eu quero ensinar. Tá, Alt C. Agora ligou um negocinho verde em cima das velocidades ali no cantinho. Sim, ali. Ligou. Agora sim, você ligou. Ctrl S. Ctrl S. Tá, e agora abriu o painel. Tá. Painel, que painel que abriu? Ah, mentira. É, agora um painel aqui pra medição. Você vai do lado do tratorzinho lá. Tá. Daí você vai ir naquele CDES. 2 menos CDES. Dá dois cliques em cima.
Deixa eu ver se eu acho, calma aí. Lá nos mapas, João. 2CDS? Isso. Tá, já achei. Tá, daí vocês clicam bastante vezes em cima e daí sai, aperta ESC, ESC e vê se apareceu as linhas. No mapa. Apareceu nada. Tá, anda linha pra nenhuma. Frente, anda pra frente. Ah, tá o showline desligado. Tá. Não apareceu nada, nenhuma linha branca no meio, nada. Nenhuma, nenhuma. Tá, então você aperta Ctrl S, vai no tratorzinho. E liga a opção... No tratorzinho, tá. E liga a opção Slow Lines. Onde é que é? Ah, tá, Slow Lines, achei aqui. Tá. Agora tá ligado. Mas já tá ligado, né, João? Pois é, agora você é, vai... É, pra mim... Pra mim também as linhas estão então, de lado. Agora vocês vão de novo lá no, no, na ferramentinha do lado do trator. Tá. Daí vai estar escrito no meio ali, vai ter um negócio 90 graus ali. Clica ali. 90 graus? É, vai ter 90 ali e uma rodinha. Ah, tá, achei, achei. Clicar? Clica. Clica aí. Agora virou as linhas. Agora você aperta Alt X. Alt X. Ah, que legal. Daí é só apertar 3 e ele vai seguir as linhas. É, só apertar 3 que ele segue as linhas. Agora tem que esperar você. Vocês estão aonde agora? Cara, eu tô tentando entender o que o João tava fazendo aqui, mas tá difícil. Tá, aqui é pra baixo. Porque você tem que ir... Ah, você já configurou a largura do implemento? Tem que configurar a largura do implemento, João. Aperta Ctrl S e vai no tratorzinho e vai lá naquele auto-id, tá ligado? Auto-id. Ah. Não, você não precisa. Ai, mas eu já fiz. Ele não apareceu uma linha vermelha do lado da branca aí? Não, só tem a branca. Não, o João. Ah, tá. Ué, você já tá colhendo? Eu tô colhendo aqui, tentando ver o que o João fez. Ah, daí depois você vai e refaz ela. Como é pra ligar mesmo coisa, o GPS? Alt-X. E PA. Alt-X. Matheus, deixa eu descarregar no caminhão ali. Pera, agora descarrega aqui. Ah, meu Deus do céu, Matheus. Ó a merda que você tá fazendo, cara. O que que eu tô fazendo, amigo? Fez eu bater, não sei. Meu favor, fez eu batendo em você. Sai daqui, não vem aqui. Deixa eu descarregar no caminhão lá. Aí eu vou descarregar na estrela. É, pode ir descarregando, isso aí é mais demorado. Quer que eu fique no caminhão pra ficar prático pra vocês? Não, o caminhão não, deixa parado. Você não viu o caminhão que é? Ah, bom, aquele lá sem... É, nós aluguemos só pra fazer essa safra aqui. Ô João, se não for pedir muito? Tá aparecendo uma mensagem aqui quando eu aperto Alt X. Place set working with... Pera aí. Place set a working with it first. Acho que meu inglês é certo. O que eu faço agora? Eu acho que tá errado teu inglês, mas tudo bem. Cara, nunca apareceu isso tá. Aqui pra mim. Que estranho. Deve ser tipo um tutorial, sei lá. Já descarregou tudo, Matheus? Não. Eu tenho que setar... Tenho que setar alguma coisa. Ctrl S, vamos setar alguma coisa. Que esse caritão é meio esquisito, sabe? Tô ligado. É, eu acho que skin show. Ô, Gaúcho, cadê você pra me bazucar? Tô aqui, mas tá sendo aquela mensagem de novo. É por causa que você tá na bazuca, você não tem implemento em si engatado atrás. Tem que ter meio que um implemento que tenha largura
Deve ser isso. Ah, bom. Tá onde? Tá onde? Tá o João? Não. Ah, não, o Eric. Ah, tá. Tô te vendo. Já vou ter bazookai. Fica parado, tchê! Calma, não é de ficar parado isso aqui. Se for ficar parado... Não sei, eu nunca colhi essa desgraça. Vem aqui do meu lado. Que vocês... Tô indo. Aê, acabou aí. Putz, descarreguei batata até dentro do caminhão lá, que não era pra ter descarregado. Ué, como é que agora tá descarregando? Pera aí, deixa eu ver que merda que tá dentro aqui. Ah, não, pode vir embaixo. Ué, mas agora tá descarregando. Que janho. Uma desgraça. Uma hora vem, outra hora não vem, pois outra é. Hora vai, outra hora... Ah, meio que tem que dar uma empareada aqui, ó. Olha que interessante. Que o João tá fazendo? E esse Constellation tem o que aqui dentro? Cara, não me faz pergunta difícil. Tá, eu posso usar ele pra bazucar o Constellation? Nossa, que ótima ideia. Você vai encaiar só não começar a entrar no terreno. Ah, eu tinha esquecido que vocês têm aquele outro mod lá que... Uhum. Encaia em qualquer canto. Chega embaixo. Tô chegando. Aí eu não sei de nada, eu vou deixar o meu case aqui, mano. Acelera, case, tá me deixando na mão, case. Apaga o case, acelera, mano. Porcaria. Apaga, desgraça. João, por quê? Tem que gastar a bateria. Aí, obrigado. É que eu tenho recheio de viado. Essa porra arde os olhos. Sinal de luz. Mas olha, o João me fez um serviço. O que que é? O trator nem subia aqui. Não tô vendo nada, tem uma árvore no meio de mim. Meu Deus do céu, cara. Pô, eu preciso que você meio que dê uma empurrada atrás de mim aqui. Pera aí que eu primeiro preciso me desatolar. Espeta um pouquinho, homem. Que primeiro eu preciso me desatolar aqui. Ô, Matheus, se for possível. Se tiver no teu alcance, tem como vir desatolar nós dois? Não, tem. Não, já me desatolei aqui. Eu já tô me desatolei, tirando a Scania da água. Foi, Mateus, foi, foi. O que você foi fazer com o Scania, cara? Não, eu não fui fazer. Eu tava dando trago de ela aqui com a carreta dentro d'água. Calma aí, eu vou tentar me desatolar aqui. Calma. Agora foi. Acelera, Keisa. Acelera. Não, aqui é urgente, mano. Vem aqui, alguém. Por favor. Calma, Deus deu ré nessa praga. Urgente. Não tem ré, não. Tá descendo lá, ó. Conta própria. Coloca 10 por hora no controle do cruzeiro, Gabu. Ah, bom. Já vem. Porcaria. Não, acelera, por favor, me ajude. Acelera, gaúcho. Agora coloca 10. Mas tu não me avisa. Eu não gosto de trabalhar na câmera. Eu borguei esse bagulho aqui. Pera aí. Tá despejando? Ah, deixa eu dar uma ajuda pro Matheus ali. Me avisa então, previamente, cara. Ele tá dirigindo um trator? Ele não tá trabalhando com bola de cristal? Quer que eu vou parar lá nos cafundó do diabo? Ó, eu vou lá agora ajudar o Matheus. Que gente é mais fora de critério, cara. Enquanto isso eu vou arrumar a fazenda, que isso aqui tá uma bagunça. Tem cavalo espalhado por tudo quanto é canto, tem o diabo aqui. Aê, ó. Primeiramente, vamos tirar esse Constellation aqui, né? Não, deixa o Constellation, deixa o Constellation aí. Pelo amor de Deus. Tá bom. Já se vocês se acham nessa bagunça, então vão se achar nessa bagunça. Porcaria. Tem o cara aqui com um jaca, ele tá só quase se destruindo aqui. Alguém ajuda esse pobre coitado. Ele tá se matando aqui. Tem outro ali reinando com uma esteira, não sei o que ele quer. Tem outro ali com uma pá carregadeira, ali com um vorvão ali destruindo as culturas.
tirando 100% do lucro da terra. Ah, meu favor. Eita, não, pera, aqui não vai dar certo. Isso, me atropele, me atropele. Não, isso, não, faça pera, assim. Tô vendo que o João tá... Eu vou deixar essa coisa... Ah, oi, Mateus, tá ó. Descendo, tá por descendo. Eu já entendi por que o jacaré tinha descido. Mas tá descendo tá ainda. Com o diabo. Para aí que eu vou lá. Eu vou pegar ele. Não. Ô, Matheus, deixa a... Mas ele tá descendo. Deixa pra carregadeira calçando. Eu já deixei, já, Eric. Já atolei ele. Pra ele não descer mais. Cadê o bazuqueiro? Bazuqueiro? Então agora tu vai me tratar assim? Então eu sou o bazuqueiro? Olha que eu vou buscar aquele voo, aquele Constellation lá. Tá, o Piá quer entrar aqui, então ele entra, vai. Trabalha então. Já que tu tem tanta força de hábito assim, o que, que eu vou fazer agora? Entra no case, vem me bazucar. Mas o Piá tá bazucando tão agora, ele ficou ali, pra, ficou reinando ali agora. Que bazuque? Alguém me bazuca. Eu tô indo aí. Sim, pera numa aí. Velocidade além do permitido. Tô indo, Eric. Tu te acarma a mim. Ah. Vai de ré. Ah, pera, mas pera. É burro esse Matheus. Eu vou de ré, pegar como? Esse diabo aqui. Encosta embaixo, vai de ré. Eu vou de frente, tchau, ah, e de ré. É um ruim mesmo, não sabe nem balucar direito. Não, mas como é que eu vou fazer isso daqui de ré, louco? Não tem? Pior que tem. Vocês vão ver o gaúcho agora. Pocotó. Ihu! Vamos, cavalinho. Vamos dar pau no cavalo. Ihu! Hoje vamos fazer esse cavalo trotear. Ihu! Que pena que não tem câmera de dentro. Coco, qual cavalo será que esse tongo tá, mano? Eu já te digo. O único que tem. Tá, posso começar a colher esse milho? Tem um monte de milho aqui parado. Não, você... milho é pra silagem. Tá, então posso começar a fazer silagem com esse milho? Não! Não. O mesmo que deixou a bazuca no meio da estrada. E nós capotou o jirico. Tá, o cavalo tá dando uns pipocos aqui do lado do caminhão. Não sei o que tá acontecendo. Ele tá dando umas travadas. Ô, Matheus, agora ele... com o cavalo que é. Ele, eu tô dando umas picoiadas com esse cavalo aqui. Ele tá bem. Força, se eu tiver com o meu cavalo. Ô, Matheus, tira que o... Que cavalo? Eu não tô em cavalo nenhum mais. Ó, ele saiu correndo agora. Ó, oh, foi Mateus, embora tira o cavalo. Case. Ah, o João já tá tirando. Não. Olha o trabalhador. Você tem certeza que ele tá com o Pringles? Ô, oh, esse... Eu posso... Onde é que eu posso levar esse jaca pra não ficar atrapalhando aqui? Mas deixa encher o jaca. Mas ele não tá nem enchendo, ele tá ali, claro, dormindo. Que não, nós estamos colhendo. Meu, tá, eu posso tirar esse case daqui? Pode, fazendo que favor. Ele tá... Tira tá daí essa bosta também. Tô tirando, porcaria. Pô, descer lá no rio. Não, tá sem freio. Faz o seguinte, encosta de ré na esteira, mas não bate nela. Aqui, ó, da minha frente. De ré na esteira? Na esteira? Tu acha que eu sou o Zé do... da muriçoca pra encostar de ré na esteira? Vai, tu acha que eu fui criado em caminhão? Qualquer coisa o Matheus encosta pra ele, né? Uhum. Até o mandou... O que? Tu tá desfigurando os meus dogmas de... Mateus, de muriçoqueiro? Depois você vem, caralho. Tá bom, então manobre, vai. Você manobre. Tamo todo mundo deixando tu manobrar. Eu pode manobrar. Faz ela também. Tá deixando tudo falhado. Não vai voltar de ré ali, não. Tô dando aqui já ré, porcaria. Tô vendo. Cuidado pra não bater na esteira. Não é nessa esteira aí, não. É na que tá no caminhão. Tá, eu sei aquela que é, que daí eu jogo em cima... Manda o caminhão, isso aqui. Matheus, ô Matheus. Que? Não ô, tem para, como para desviar. Para o teu. Cara, que tem que se desviar. Agora sim. Para. Acho que... Ah, agora já Mateus, dá pra... Ah, cara, aqui o motorista, você viu?
Tô descarregando já as beterraba. Ele apareceu a opção I? Sim. Ah, então tá de boa. Só vai. Uhul! Não, não, não vai descarregar. Não, não. Que essa esteira ela não recolhe no chão, né? Ela não recolhe no chão essa esteira. Não recolhe. Não. João. Não, mas daí é só pegar o Volvo e coisar aí. Porra, quem fez esse interior do case? Deixou os vidros mais escuros do que vidro de boteco, essa bosta. Não dá pra trabalhar na câmera de dentro com esse case. Claro, são 8 horas da noite. Sim, sim. São 7:30. Ah, é. Menos Ernesto. Esse case aqui é meio fantasma. Ó. Tá terminando de bazucar aí, que daí eu já bazuquei o PI. Acelera, Matheus. Tô acelerando. O case tá fraco, pera. Encheu. Agora falta. Vem você com o case agora, Gaúcho. Tô chegando de case. Bosta. Só que esse case aqui tá fraco. Tá fraco, o trator mais forte tá fazendo. Mas tá fraco. Ah! Yeah. Olha dando pipoco aqui, ó, nas bananeiras. Ele não tirou a esteira do lugar. Só um pouquinho. Não foi muito, muito. Não, antes ele ainda chegava. Não, você acha que eu não fui criado dentro de um caminhão? Não, meu, não fui criado dentro de um caminhão. Ô, Matheus. Oi. Você vai ter que ajeitar essa esteira aí. Eu tô vendo já. Mas não é preciso me bater também. Fica parado, Eric, que eu tô tentando te bazucar, cara. Todo mundo odeia o Matheus. Tu parece um bêbado. Só pode. Todo mundo odeia o Matheus. Não tem, cara. Deixa eu tentar. Agora tá sincronizando. Que filha da puta tá tentando entrar. No momento que eu quero bazucar o cara, um cara entra. Já, na moral, meu. Mano, eu tô com uma raiva desse gaúcho viado, que você não tem noção, cara. Por que tu tá com raiva de mim? Ué, fica aí só fazendo tongúria, tirando esteira do lugar e batendo em mim. Eu quero mandar um abraço pro Andrei Gabriel. Ele que vai se foder. Dá pra ver que o Pia tá bravo. Nem. Ah, não, o Pia deu like e tu tá mandando ele ir embora. Não, tira esse like daí. Manda, enfia esse like lá onde. Fica parado, Eric. Parece que tá com uma purga na bunda, cara. Não. Parado. Tá, então. Me bazuca, então. Joga essas batatas aqui em cima, então, porco assim. Já que tu quer tanto, então joga em cima de mim. Vai logo, então. Já que tu quer tanto. Vem embaixo de mim. Faça o que tu bem entende. Que eu já tô desistindo, tio. Ó, aqui, ó. Mas tá louco, o cara quer machucar o cara, mas ele não deixa. Ele não, meu favor. Ele não tem intuito de bazucar ninguém. Todo mundo tem que ir atrás dele e ele não. Ele não deixa ninguém machucar ele. Não. Deixa eu ver o Deltão. Para! Opa! Opa! Gaúcho, você vai me bazucar? Eu tô tentando, cara. Tu não me deixa. Tu não tá vendo que tu parou de colher, porcozinho? Fica parado. Tu parou de colher. E tu tá fugindo de mim. Tu tá fugindo de mim. Essa é a realidade, tongo, velho. Ô, Léo, você que passou no caminhão, tem batata dentro do Constellation ou não? Já entro de novo, peraí. O cara tá fugindo de mim. Eu tô tentando bazucar ele, mas ele tá fugindo de mim. Não. Isso, agora vai pra trás, desgraçado.
que bom. Vai pra trás, isso, foge. Eu não vou mais te bazucar. Eu desisto, cara. É um desafio que eu não vou seguir. Meu Deus do céu, aminho. O cara é um rato fugindo de ti. O cara tenta, mas o cara tenta. Léo, por favor, mano. Vai pra frente. Estaciona essa esteira mais pra frente. Por favor. É só fechar um pouco ela lá. Não, fique parado um pouco, piá. Meu trator não é tão forte. Isso. Não, agora pai. Pode ir. Não fuja de mim. Olha, só pode. Isso, pai. Foge. Foge. Bonito fazer assim. Bonito. Isso, desfavorece meu ping. Desfavorece. Não me oh, meu trator. Tá bom, não. Assim não adianta, cara. Assim não adianta, cara. O cara tenta ajudar o cara. O cara foge. O que tu tá fazendo? O que que tu cara? Tu tá dando ré por quê, cara? Eu tô tentando te bazucar. Eu tô isso aqui, ó. Mas tu tá fugindo. Ô, João. Devagar. Deixa ele fazer esse serviço que você tá fazendo e vem você me bazucar. Ô, Léo. Boa. Daí você já cata teu, você cata teu case ali fazendo um favor e vem me bazucar? Claro. Que daí o... Isso, isso. Me desprocrastina mais um pouco. Vamos tirar esse caminhão daqui, gente. Pera, mas eu já busco o correntão com o trator. Tu tem que apodrecer no inferno. Nós vamos ter que levar ele no correntão mesmo, então. Eu desisto. Cadê meu case? Tá com o gaúcho. Tá, pode entrar nessa desgraça. Não me dá, gaúcho, não me dá ré em cima de mim, seu... Mas eu não dei ré, não sou eu que tô no case mais, cara. Eu nem tô no case, cara. Eu tô em cima de um cavalo, cara. Pô, faz o seguinte. Anda com todos os cavalos, eles precisam ser andados. O torresmo, o CBT e o pé de pano precisam andar. Pé de pano? Eu vou lá dormir com os porcos. Pois vá mesmo, é a única coisa de melhor que você vai fazer, cara. O que aconteceu, Matheus? Tá tão bravo hoje. Não, mas... Não, cara, ele me odeia, mano. Só pode... Ele me bateu. Caralho. Primeiramente, o que que ele fez? Ele pegou e vai e me... Não. Eu não fiz nada disso. Tira da esquerda ou da direita? Tira a esquerda do lugar, me bate e depois que você dá uma decentinha. Não, vá tomar no lugar. Quem já viu colocar uma caixa d'água no chão? Fique quieto, gaúcho. Primeiro foi a parabólica, agora é a caixa d'água. Se a gente... A gente não tem entendimento. E ainda tá cheia de água, mal. O que eu vou fazer com a caixa d'água encher, no chão? Pra encher, mão um pouquinho pra encher, Matheus. O que que tem, Eric? Ah, acabou já? Aham. Não, mas esses cavalos bugam em cada canto que se encontra. Eu não quero esse gaúcho viado perto de mim. Não. Tá bom, tá bom. Tá bom, Pia. Não, é... Tá bom. Vai ficar bem longe. Tá. Meu favor, e essas caixas jogadas aqui? Eu também não sei. Me fizeram errado, né? Me fizeram errado. Onde é que tá o resto dos cavalos? Tá tudo no lugar que você tá. Não, ainda você não andou 100% com o meu. Tá bom, então. Vou ficar andando com o teu 100%. Ah, bom. Um foi buscar uma corrente na sede. Vocês precisam de uma corrente? Eu tô aqui na frente de um. Não. Se vocês precisar. Tá bom, eu já trago. Eric, mas cadê o colhedor aqui de batata? Claro, eu já tô. Aham, já faltou... Tava 99, eu tô levando a corrente pra nós tirar ele daí. Tá chovendo? Não tá chovendo, gaúcho.
Tá chovendo aí, aqui tá chovendo. Aqui tá chovendo. Gaúcho, você não deixa os cavalos no meio da fazenda, senão atropela. Tá bom, tá bom, tá bom. Vou ir lá com os cavalos. Uma hora me mandam e arrumar as correntes. Outra hora me mandam ir atrás dos cavalos. Mas não é, o João mandou você pegar. Não tem como enfiar corrente no cu dos cavalos. Já. Não, não, não. Vocês querem que eu me virem 30? Não, não, cara, apaga as luzes do que eu posso. Tarde das coisas que nós estamos. Sim, porque me mandam 90 serviços. Eu tô com um cavalo, cara. Tu quer me chamar de barbeiro? Eu tô com um cavalo. Alguém um cavalo em cima do cavalo, então? Entra na jacaré aí, Dom. Pera, eu acho que eu atolei o cavalo dentro da água. Eric, olha que cavalo, Ferolde. Eric, deixa eu ligar o motor, calma aí. Eu preciso do coiador de batata aqui. Encheu 100%? E? Tá 99%. Putz, não, né? Colocamos o resto com a concha da... Putz, deixa eu tirar o costeleixo aqui, peraí. Tem que você desvirar o volante aí, que dê ajuda nós. Vagabundo. Eu sei, mas ele tava escorregando, né, Toninho? Ah. Oi. Oi. Bom, de cavalo pode. Não. Vá de a pesca aí. Não, nossa, cara. Vocês... Pera vocês estão... Peraí, peraí, peraí. Eu acabei de sair de um buraco cheio de água com o cavalo. Não, me coloque em um. Vai! Pra desengatar a carreta. Peraí, tem que mudar o G aqui. Piada, tá escorregando. Cadê a carregadeira? Eric! Pô, esse cavalo aqui tá meio furado, né? Eric, eu preciso do coiador de batata, de beterraba. Mas se nós vamos levar o caminhão que tá cheio... Não, se engata na da frente agora. Eu sei, eu tô tentando dar a volta porque você deixou o trator ali. Gaúcho, sai do meu cavalo agora. Vai. Por quê? Tu me mandou andar com o teu cavalo e agora tá... Eu não ando. Eu desisto. Gato, não. Só pra ver se o cavalo é 4x4. Agora... Só que nem anda. Ah, não, eu vou engatar o... Eu não sei se o Sol John Deere vai puxar essa porra aí. Tá quantos por cento tudo aí? Tá 99. Ah, vai 99. O correntão tá com 124 mil, cento e pouco. O correntão tá... já tá... Aham, já tá aqui. Você tá dentro do caminhão? Então você tem que vou dar acelerando, tab. Uhum. Tá. Não, você tem que dar tab e voltar. Tab e daí shift tab. Meu Deus do céu, gente. O meu shift tab ele. Aí, agora você vai. Só o John Deere não vai. Eu tive que colocar contra o shift tab. A partir daí. O John Deere não puxa. O Matheus, pega o case vermelho lá. Eu vou alugar mais uma corrente. Você já busca ela lá na série. Tá, pode deixar. Mas acho que tem uma corrente lá na sede sobrando. Eu já peguei. Ou vocês pegaram essa? Eu peguei. Ah, bom. Quê? Dá pra colher? Mas pegue a John Deere, porque senão você vai fazer... Mas não me deixa o cavalo! Não, fui eu! Foi tô eu! Tô com a colheitadeira aqui, ó. Foi eu que deixei ali. Viu? Não fui eu. Tô com a colheitadeira aqui, onde é que eu tenho que ir, porcaria? Aqui onde que nós estamos, atrás de nós aqui, ó. Tá. Ele vai fazer sei. Merda, João. É melhor deixar o funcionário e vocês dois colher daí. Daí você fica com o Constellation pra vocês ir colhendo, pode ser? Pode ser. Tá, onde é que é pra colher? O João já tá indo junto com você. O Léo, enlou nesse caminhão aí, acho que é por isso que não tá indo. Tá, o Léo tá na New Holland? Uhum. Tá, mas ele na New Holland não tá se mexendo? Experimenta ligar. Não, mas se o Piá tá dentro... Ah, não, é o João. Ah, esquece. Tá, mas me disseram pra entrar na John Deere.
Nem acelera, não. Tô indo lá, Eric. Ele vai pra trás aí. É de pegar desce, o Constellation? Desce, experimenta descer. Tá. Desce do caminhão, não. Por quê? Desce do caminhão que às vezes ele para. Não, piorou. Não! Nossa, se liga, a carreta de trás do gurizada, eu acho que eu vou precisar. Eu acho que eu vou precisar de uma corrente aqui no Constellation. Sem querer dizer nada, mas. Eu já tô aqui. Tô achando. Vem aqui me dar uma ajuda aqui. É, puxa. Com a corrente. Puxa ele primeiro ali. É, me socorre aqui. Você tem que descer do caminhão primeiro, Gaúcho. Desce do caminhão. Tá. Agora o Matheus engata. Agora você entra. Ah, bom. Agora foi. Saiu do buraco. Engata ele, Matheus. Engata no John Dirk. Pera. Já tô chegando com o Constellation. Ah, não. Não pode, Pia. Não pode, que não vai sair. Não, vai no raio. Não, de ai. Boa, de boa. Tem mais trator aqui, tem mais trator. O quê? Caminhoneiro, você tá acelerando ou não? Pera aí. Ai, que boa, né? Ô, caminhoneiro, tem certeza que o teclado tá funcionando? Não, Matheus, não faz isso, Matheus. Pera, eu tô pegando embalo, vai. Ô, Pia, onde é que tu tá colhendo aí? Que o quê, João? Ô, tá pegando tração, pera aí. Tá pegando tração. Tá pegando tração. Tá pegando tração. Pega, ô João, pega a máquina ali e vem atrás. Não, eu tô alugando mais duas correntes. Agora ele tá puxando nas quatro, Eric. Ô, pesada, pega os outros dois tratores e vai lá na sede, até o Gaúcho. O Gaúcho, pega esse case preto aqui. Oi. Pega esse case preto. Ah, o João tá. Vai com o TM. O João vai com o TM e o... E a máquina atrás? Não, senão vai faltar player. Vai faltar player. Deixa eu desengatar aqui. Meu Deus. Só dá pra ver a corrente esticando. Ô, Matheus. Oi. Ajuda a engatar as correntes lá na sede. Vamos parar aqui. Aqui eu seguro. Sozinho acho que eu seguro. Ué, mas tem que segurar? Tem que. Tem. Ah, ele tá quase... Sai do meu case preto. Não, vou torcer porcaria. O que que tá acontecendo? Tá, o que que eu tenho que fazer com o case vai preto? Lá na sede, lá no que o João tá indo. Ou ele não tá, tá indo, não sei. Não caiu. Pega o TM lá na... Onde na... é que é a sede? Eu não sei onde é que gente. Fica a sede. Ô, João, pega o TM, João. João Kleber, pega o TM. Vai, empurra atrás aí. Tá indo. Pois é, boa, mas boa, tem boa, a... boa. Mas tem a subida forte lá na frente. Não, só vai. Se não engatar quatro trator na frente, não vai. Nós pega embaixo. Ô, Gaúcho, vai lá na sede. Tô indo lá. Não, é pra lado. Frente? Passa a ponta, é o contrário. Bora, acelera tudo. Batendo por cima do cavalo, quer dizer, por baixo. Vai seguir, Gaúcho, desce do trator, Gaúcho. Não, Lucas, acelera tudo, vai. Agora você vai dando tab até chegar nele. Chegar em quem? Até chegar no trator. Por que ele tá chegando no trator? Porque dele vai estar lá na sede. Ah, bom. Tá, já cheguei na sede. Tá, agora se engata. Tô pegando corrente, a corrente. Tá aí no chão. Tá. Ô, João. Vamos parar aqui, Eric? Aham, vamos parar. Espero o João chegar com o TM dele. Não, para aí. Não, não pare, João. Pega o TM. Vamos engatar essa trator aqui. João. Quer puxar Joãozinho. Com a máquina? Quer puxar com a máquina? Tenho. Tá em 90% de sleep. Ô, João. Quer puxar com a máquina? Daí você pega correntão com a máquina. Não tá querendo engatar a corrente no trator. Eric, a máquina não engata correntão. Engata sim, ela tem engata atrás. É que é a parte vermelha que engata. Léo, pare de acelerar.
A parte vermelha vai no trator? Ele vai pra trás. Eu seguro. Pode deixar ele. Tá apertando o que aqui? É, se coloca tiver perto aí. Um pouquinho mais longe que você tá me atrapalhando um pouco. Aí, agora aperta aqui. Tá apertando aqui, mano. Ah, meu Deus, que é bom nada. Fazer tudo. Tô segurando. Pra mim, tá indo pra trás. Pera, fica. Pera aí. Fica aí. Ah, esse trator não engata, cadê o TM? Meu Deus, que trator desgraçado! Agora engatou. Engatou, foi por ele. Não engatou. Eu passei por ele. Ah, ele vai empilhar, deixa quieto. Pega, tem que achar o TM, acha um trator azul, vou redefinir ele pra você. Tá. Pô, cadê o TM do João? Calma aí. Eu tenho que ir no João Dier, cara. Ele tá aqui, eu acho. É o Dan. Pera aí. Redefine ele. Eu já vi. Não, calma, não é o TL. Cadê o TM? Ô, João. Ah, não. Tá, achei. Redefine. Redefini. Tá, recebi aqui. Tá segurando? Ele. Deixa eu tirar esse motor aqui. Tá segurando aí? Tá indo um pouquinho pra trás. Segurei. Ô, pesado, eu vou gravar isso, peraí. Grava. Tá, mas tá na live. Eu vou gravar. Matheus, para de... Tá voltando, calma, cara. Ô, João, você tem que ir por primeiro na frente, porque a carregadeira não tem gato na frente. Espera o gaúcho vir aí. Segura, mano. Engatei. Tá, agora você vai lá no que nós estamos. Volta aqui. Aperta X, gaúcho. Tô indo lá. Aí, agora você vai lá. Vem ligeirão lá. Não, pessoal, vai dar certo. Tá gravando, Eric? Ainda não, espera o gaúcho chegar. Vamos fazer uma introdução, vamos fazer um bagulho mais bonitinho. É uma coisa tipo Lost Gamer. Diz que o caminhão atolou no meio do atoleiro. Tava chovendo, mas agora deu sol. Pra ficar um pouquinho mais profissional, deixa eu abaixar a voz do gaúcho. Mais profissional. Eu vou apanhar o OBS pra gravar agora, mano. Ah, Matheus, não caia do servidor. Louco, isso aqui é uma situação histórica, mano. Ô, piazada, nós temos duas opções. Meu Deus, meu ping tá caindo lá embaixo. Nós temos duas opções, não falar nada no vídeo ou não falar merda. Não falar merda, cara. Eu mostrar minhas artes. Ah, deixa eu só ver um negócio aqui, como é que tava ficando os vídeos. Enquanto... Tô chegando. Enquanto o gaúcho. Iniciar gravação. Aí, ó. Cara, tá ficando bom, sim. Até que não tá ficando ruim. Tá, o gaúcho chegou aqui. Ah, não. Falta pouco. É que meu ping tá caindo muito, cara. Eu tô voando pra mim. Eu tô aqui perto de vocês, tô do lado, assim. Tô aqui atrás do Jaco. Você vai encostar na frente do Case. Louco, pera aí, eu tô do lado do cavalo. Cheguei. Na frente do Case. Cheguei. Vai bater. Opa, Ping, tá me enganando aqui, Para, Matheus. Tá brincando com a minha paciência. Pula de dentro do Temi.
Ô, João, nós podíamos usar todos os tratores editados, né? Não, senão vão nos processar. Não, pra dar merda tudo de uma vez. Toca pra frente. Tá descendo aqui, gurizada. Alguém dá um jeito. Tá descendo aqui o bagulho. Sai daí, Guxo. Rapa. Vai nas ruas. Vai, bora. Não, peraí, vamos fazer uma introdução no vídeo aqui. Ah, é? Ah, tá de boa. Não, mas eles não procuram em live, é só depois. Pera, vamos começar o vídeo aqui. Primeiro vídeo. Tá puxando canal, ele. Dá uma descida nele, desce ele. Gaúcho, desce um pouco ele lá embaixo, desce um pouco ele lá embaixo. Deixa eu baixar a voz do Gaúcho, mano. Aí, todo mundo muto o Gaúcho. Não, desce um pouco ele lá embaixo, todo cara. Todo mundo muto o Gaúcho, que nem dá certo. Mas eu já comecei o vídeo. Tá bom, então vamos descer desce lá embaixo. Ele, desce ele, descer. Desce não, ele lá tem embaixo. Tem a subidona forte, tem a subidona forte lá na frente. Vamos puxar. Não, vou parar. Vai. Não, bora. Desce ele lá embaixo, não, pera, cara. Agora parou todo mundo que eu vou começar o vídeo. Tá. Ah, rapaz, todo mundo tá gravando, mano. Pera aí que eu vou começar o vídeo. Ah não, fala, cara, galera do YouTube. Estamos aqui pro primeiro vídeo do canal. Fizemos uma merda aqui, coloquei uma jacaré cromada num... Não quero pra ser um 9 eixo aqui, fizemos um 7 eixo. 8, não sei nem contar. Burro. Agora tira a lona aí, Dal. Vamos mostrar pra galera, dos dois, se fazer um favor. Tá uma baulada de beterraba? É beterraba ou é batata? É beterraba, né? É beterraba. E agora nós temos uma missão. Chegar até no ponto de venda. Que é parceiro ali. Vamos dar ali, pesada? Bora. Então, vamos ocupar. O problema não é aqui. O problema tá ali na frente, aquela subidona que tem lá. Que louco. Não, só vai. Não para de acelerar, mano. Deixa eu aumentar um pouquinho o volume do jogo, que eu acho que tá abaixo. Não, acho que não tá abaixo, não. Tamo com uns probleminhas, pra falar a verdade, nos vídeos aí. Primeiro vídeo tamo testando ainda, se vai ficar bom, como é que vai ficar. Então desculpa a qualidade aí, se ficar meio zoado aí, galera. Nós vamos ajudar, nós vamos arrumar isso aí ainda. Bora, acelera, mano! Meu Deus, mano, tá quebrando lá embaixo. Ô, João, abre bem na curva lá. Ah, e aí é o funcionário na frente, vai dar uma merda. Não, bora, mano! Calma, merda é algo que daria certeza. Fazer a volta ali. Não, só dá. Qualquer coisa empurra o funcionário. Não. Vai, mano. É, aqui tem força pra empurrar o funcionário. Não, sai, João. Sai. Não. Não, sai. Não puxa a briga com o funcionário. O Pinho aqui tá mal. Ah, não. Nossa, Porto Alegre. Porra, mas Zilma, por que tu parou? Não, cara, ele bateu. Vamos puxar ele pra trás. Para. Aí me moe a frente da jacaré aqui, pesada. Novinha, velho. Novinha. Porcaria. Pô, jacaré, ô, João, você já pode. Sim, mas ele tá indo pros meios dos matos aqui. Ah, mas não vai subir, pesado. Mas não vai subir. Abre mais. Meu Deus. Vamos abrir, gurizada. Galera, eu esqueci que tava de bitrem. Sim, daqui a pouco tamo lá no Paraná Oeste. Ô, João, já pode voltar pra entrada. Não vai dar bom, cara. Acho que vamos ter que derrubar umas árvores. Já pode voltar pra estrada, pera, eu tô fazendo drift, pô, pera. E eu não, certo. Esse gaúcho. Tocou. Ô, vocês não estão com a velocidade limitada a 10 pra causa? Não. O meu tá 53 aqui. Meu tá 83. Meu tá. Eu me puxava de um jeito ou de outro, se nem motor tem, pra falar a verdade. Sim, mano. Só tá pra contar a gente.
Não, Mapiel, o que importa é que nós estamos puxando uma lá em cima, não vai subir, cara. Pesada. Sobe, sim. Mostra pra galera aí, falar que acabou o diesel do John Deere? Ah, não. Ah, não, cara. Mais um pra puxar. Viu? Não, Eric. Não, tô zoando. Abre na curva, hein, Matheus. Abre a curva. Gaúcho, vira! Não tô virando, tô seguindo Eric, os passos do cara. Mostra pra galera a subidão ali. Calma, já vamos ver. Meu gráfico eu te mostra baixar, o problema. Tá muito bem, desacordo. Tirou uma capinha do último granuleiro lá atrás. Mas ruim que o João não tá abrindo as curvas, mano. Não, aí não tem curva, Matheus, é só subir. Não, mas lá atrás o João não tava abrindo as curvas, mano. Ah, o importante é que passou. Ai. Acabou o segura, vai, acelera, Pia. Acelera. Não, nós perdemos total força do trator, mano. Sim, o Volvo aqui tá folgando. Ah, não. Alguém tá com o slip alto aí, acho que só a Volvo, né? Eu tô com o slip 34 aqui. Eu tô com 29. O João tá quanto? Tá, qualquer coisa você pega, aluga um trator e coloca no lugar da Volvo. Vai dar, como é que não vai dar? Não, mas vai subir, já não. Tá na metade. Isso aqui vai subir. Em cima. Isso aqui vai subir. Deixa eu ver se tá gravando. Vai subir. Ah, não, tá, cara. Tá gravando. Mas a gente tem que voltar só falta aqui, amor. Só falta o que eu vou ter que atolar de novo esse jaca. Não liga, essas ruas estão ardendo os olhos. Deixa eu pôr na câmera de fora pra não arder. Eu vou pedir desculpa mais uma vez aí se o vídeo tiver uma qualidade ruim ou o áudio tiver ruim, nós tivemos que fazer esse vídeo às pressas aqui. Aconteceu ali e a gente resolveu de fazer. Foi no ato? A tração ligada, né? Tá tudo ligado, mano. Menos os bloqueios, pô. Tá tudo no máximo. Os bloqueios não é de tá ligado, senão dá ruim, mano. Esse bloqueio é meio bugadão. Ah, nós esquecemos de falar, nós estamos com aquele mod de que as cargas ficam mais pesadas e nós estamos com o Rea lá, que é o... Aquele mod. Dá o realismo do chão, que patina. É, mas as cargas do jogo tá 50% mais pesada, alguma coisa assim. Pia, por favor, ninguém para de acelerar, mano, por favor, mano. O Volvo aqui tá se virando pros lados pra tentar subir, tá escalando o morro aqui. Vai dar sim, Eric. João, pelo amor, cara, não faz. Escalar com a concha. Cara, eu tô pensando, eu vou ter que baixar um editor pra editar esse vídeo, né? Ah, eu edito, Pia. Ai, eu tenho Filmora. Eu achei que ele ia falar, eu tenho PicArts aqui, o Lomotif. PicArts? É, PicArts não edita vídeo, né? Meu Deus. Ô, João, abre. Sim, o PicArts. Aí ele abre, ele vai lá no Matopia. Quer dizer, ali não tem curva, ali não tem, árvore. Oh, deixa ali é uma encruzilhada. Galera, nem sei se tem vento de beterraba. Né? Ah, rapaz, eu tô aqui. Ah, não, cara, Deus, só falta que nós explodimos. Tem. Tudo tem. Isso pra não ter vento. É tipo nós lá querendo vender a madeira e não sabendo se tinha vento. Abre. Tô abrindo o máximo que dá. Agora vai dar bom. Só pro caminhão não cair no terreno arado ali, senão ele fica mais pesado ainda pra puxar. Não, o pior já. Sim, mano. Eu quero ver a merda que pior vai dar na descida. Gaúcho, galera, coloca... se ajeite! O João, coloca... Eu tô me ajeitando! Ô, João. Só pra abrir mais. Não, coloca 15. Coloca 15 por hora. Todo mundo coloca 15 por hora. 15? Não, é, só... por causa senão vai dar só merda vai. Na descida. Ô, meu tá no 16, 15. Não, vou tirar até um print pra thumb do vídeo. Entretenimento. 15 por hora, né? Não, 15 por hora, mano. Na moral. Nossa, só falta que esse... Só falta que esse jaca... Só falta que o jaca despenque.
Imagina vir toda essa carga por cima de mim, puta merda daí. Vai nos desmanchar lá embaixo. Só senhora, eu vou virar pó. O pesado John Deere é o primeiro aqui, porque... Não, não, o teu ele... Não, você... É, o piá ali embaixo vai bater direto na terra. O Case é o segundo aqui, pô. Não, o meu ali. Case, meu Deus do céu. Não, mas tu tem que entender que esse trator da New Holland... Esse trator da New Holland aqui, ele é... Não, não, mas fraco. Ele é feito de plástico. Vai, vamos pisar, vamos acho pisar, que o bagulho pisar, é nós acelerar. Vamos acelerar. Senão vai ser pior pra nós. Bora. Acelera, vô. Acelera tudo, pô. Aí tá vindo o jacaré. Vai devagar, meu. Ih, ai. Meu Deus, meu Deus. Acelera, vô. Acelera. Acelera que tá descendo. Ah, não. Acelera. Ai, me deu um puxão aqui, pô. Galera, esse aí vai ser o vídeo da desculpa. Me perdoem pelos meus motoristas aí que eu arrumei também. Não, louco, pensa. Cheguei na boca do bar e pedi quem tinha carteira de motorista. Eric, pensa. Ô, Matheus, aperta X aí. Matheus, aperta X. X. Aí desengatei. Pode me parar aí, pesado. Meu Deus do céu! O cara bate em tudo, cara! Ai. O que o cara tá fazendo? Trenzinho da alegria! Eu tô segurando tudo! O gaúcho, aperta X. Ô, Matheus, engata aqui que não vai puxar sozinho. Não. Epa. Vai puxar, meu favor. Eu achei que puxar. Não, tá puxando. Agora engata. É, tô vendo mesmo. Tá bem. Agora engata, peraí. Estão querendo ir por onde? Ali não vai passar o passo. Ah, vamos testar. Nós podíamos ter vindo pela balança, né, mas... Pois é. Tá indo, tá indo, Matheus. Só não estrofa. Ah, por isso que tá indo. Louco, vocês têm que ir na outra? Deus, por favor, não estrofe. Não estrofe, Matheus, não estrofe. Parou. Vai, só vai. Ai, Zé é um cuzão. Acelera, pô. A hora que for pra parar, avisa, não. Seleciona já. Aí acho que já dá. Parou. Seleciona a carreta aí e dá, não. Não aceitamos beterraba aqui. Ah, teu cu. Ah, não, cara. Será que na do lado aqui aceita? Vamos tentar manobrar e vamos na do lado. Acelera, Matheus. Tá, só que vamos manobrar em volta aqui. Sai pra esquerda e entramos lá por lado de novo. Meu favor, pela esquerda? Sai pra esquerda, Matheus. Não sabe que é esquerda, Matheus. Eu sei, cara, aqui é. Mas aceita beterraba nessa porra. Bora. Pra aceitar. Vira, Matheus. Pera, eu tô abrindo a curva pro Léo, pô. Ah, o espaço que tem aqui. Rapaz, vamos fazer o seguinte, vamos passar na balança, tá? Vamos passar na balança. Ai, meu Deus do céu. Devagar. Não, esquece a balança. Bom. Não vai passar na balança. Não, esquece a balança, vira. Vira. Tá virando, Léo? Tira aí. Não, vai. Pera, eu tô virando. Vai bem pertinho da balança pra ele poder entrar lá depois. Ai. Mas não precisa subir nela. Ai. Não, bora. Entra, Matheus. Entra, Matheus. Mas pra cá. Meu Deus do céu. É na DK, Matheus. É na DK. Mas tá virando tudo. Mas tinha que ter entrado. Começaram a virar antes. Vai dar ruim. Meu favor, que os motoristas. Não, abriu a curva. Abriu, qualquer coisa ele desengata o bagulho lá de trás. Não, tá. Eric, não suba também aí. Ah, opa. Pode mais? Pode mais. Aí parou.
Eita, rapaz. Ô, Leo, não apareceu nada aqui. Tira a lona, pra... deixa eu subir. Bagulho é bruto, pô. Não aceitamos bater raba aqui. Ô, pesado, se eu te contar que nesse mapa não aceita bater raba mesmo. Vamos lá no lugar da silagem? Não, aqui, vamos... ó, escrita. Sei lá, não estão comprando. Vamos no lugar da silagem, pô. Será que vocês me puxam freado? Vou pôr freio? Puxa, já eu estava freando. Ah, não, piada. Não, vamos parar aí. Para aí, Matheus, para aí. Chega, né? Não vai ter que nós bloquear. Galera, obrigado quem conseguiu assistir o vídeo até aqui. Desculpa por... Não conseguimos vender. É, não conseguimos vender. Falhamos na missão. Meu Deus do céu. Isso aqui vai dar uma... A gente realmente falhou na missão. Hashtag eu vou fechar esse vídeo aqui antes que dê mais merda ainda. É, deixa o like, se inscreve no canal aí que agora vai começar a vir vídeo pesado aí, galera. Se nós precisarmos configurar esse OBS aí. Valeu, falou. Pular por 3GB, 4GB, assim. Valeu, falou. Ô, pesada, falou pra vocês. Eu vou fechar o servidor. Obrigado a quem assistiu aí. Valeu, falou. Deixa o like. Deixa eu ver como é que ficou esse vídeo só, que daí eu vou ter que sair.